Bom dia, meus caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto 156 e agora com o microfone de novo. Galera, eu não sei o que tá acontecendo com esse Windows, mas eu faço checklist, e no checklist tem teste de microfone. Eu faço teste de microfone antes de cada programa. O programa, eu só aperto o start depois dos testes. É teste de áudio, teste de microfone, teste desse bot que abaixa a música quando eu paro de falar. Tá tudo funcionando. Aí eu starto a live, né? Vou fazer meu chá. E aí eu só fico esperando. Na hora que eu começo a live, cadê o microfone? O microfone morreu? What the hell? O que tá acontecendo? Que sabotagem é essa? Eu acho que a culpa disso tá no chat. Vocês ficam falando de Shiba no chat? Meu sistema quebra com essa tranqueira, né? Já quero começar aqui dando um salve. RNT CSGO, bem-vindo. Filza, Quintas Cripto, RF Miguel 30, obrigado pelo sub, meu caro. Valeu pelo Prime aí, mais um minerador de bloquitos no canal. Né? Quintas Cripto também, obrigado pelo sub. James Peter, obrigado pelo sub. Alceu Ramos, obrigado pelo sub. E eu tô vendo aqui que o microfone voltou, mas o sistema de tradução da live não, né? O microfone tá funcionando.
Mas o sistema aqui da live não. É brincadeira, viu? Pera aí, voltou. Ó, tô colocando tudo de volta no ar aqui. Tem que ligar tudo, tem que ligar mixer. É uma... é brincadeira. O troço tá me sabotando. É vocês aí no chat, né? Deixa eu ver de quem é a culpa. Eu vou achar aqui, eu sei que tem culpado. Tá no chat, certeza. Bom dia, Thales Andrade. Bom dia, Fábio Oliva. Capitão BR, Senhor Specter, Paulo Varasquim, Renato M41, Welber, bom dia. Reoster Meyer, bom dia, meu caro. Quem mais tá por aí? Ozimandias, Alan Barré, bom dia. Rodrigo RCM, é tu, né? Eu tô vendo, a culpa é do Rodrigo, cara. A culpa é do Rodrigo. A culpa é do Rodrigo. É isso aí, cara. Rodrigo, tá banido. Tá banido. Vem falar de Shiba, tá quebrando meu sistema aqui. Tá banido. É brincadeira, viu? Quem mais chegou aí já? Edu Hirata. Bom dia. Harry Kane. Pilantra. Alan Vieira. Balestro Guilherme. Bom dia, Balestro. Afonso Neto. Galera que vai chegando aí, vai pegando seu café. Vai pegando seu café, se juntando aí na nossa arquibancada, que tem bastante informação interessante hoje. É dia quinta treta, né? Tem bastante coisa bacana pro dia de hoje. Free Rodrigo. Free Rodrigo, nada, tá banido. Tá banido. André Julião, bom dia, meu caro. Bom, recadinhos, ó. Chegando aqui a 300 inscritos, a gente vai sortear mais uma Ledger Nano X. Então, eu vou abrir o sorteio. Então, logo atinjamos os 300 inscritos, né? Já estamos com 78 de 300, tá caminhando. Tá caminhando, já sai a sétima Ledger Nano X, né? Agora é Nano X, né? Já teve Trezor One, já teve Nano S, agora Nano X. Estamos evoluindo, né? As outras duas eu mandei. Sabe-se lá quando vai chegar no Brasil, né? A gente tá aguardando. Na semana passada elas chegaram aqui. Aí no sábado a gente conseguiu tempo, né? Sábado a gente foi lá e já fez o... já mandou, né? Por correio. Então estão a caminho aí dos ganhadores das últimas duas, né? Que foi na mesma semana. Teve o sorteio lá do pré-natal e o sorteio da Ledger. O sorteio normal, igual esse que a gente tá fazendo aqui, né? Dos inscritos. Endiabradox, bom dia. Bom dia. Bom, você pode se inscrever no nosso canal utilizando seu Amazon Prime gratuitamente. A Amazon, com o Amazon Prime, te dá acesso aí a milhões de livros, séries, filmes, músicas, tudo de graça, mais frete grátis, promoções, e você ainda pode se inscrever aqui no canal, participar desses sorteios super especiais e ainda participar da nossa DAO, né? Exercer a sua voz junto à comunidade para... Os futuros alternativos, os metaversos, né, em que a gente se encontra. Então você pode participar do nosso Blocoverso e ainda exercer sua voz. Por exemplo, canais do Discord, entrevistados, pautas, criptos a serem analisadas. Fica por conta de vocês. Vocês definem lá no Discord o que vocês quiserem, votam na DAO, né? E essa DAO ela está evoluindo, logo mais vai poder também gerir recursos financeiros, inclusive para doações. A própria comunidade vai poder gerir os seus próprios recursos e a destinação desses recursos, né? Através de uma DAO totalmente aí descentralizada. A DAO está no ar, falta aí tempinho, eu vou conseguir arrumar um tempo e passar ela para a mainnet. Ela tá na testnet lá, acho que já foi aprovada na testnet, a gente já, caramba, mega funcionou, né? Ultra funcionou na testnet, foram 26 pautas votadas até agora. Ed fazendo dancinha Nadal. Meu corpo, minhas regras, né? Você sabe que, embora a DAO seja descentralizada, este que vos fala, né? Este que vos fala é extremamente centralizado, porque, né, eu tomo as decisões sobre o que o meu corpo fará. Ou, muitas vezes, meu corpo toma as decisões sobre o que eu farei. Né? Nessa fase da vida cringe, a gente já não tem mais muita decisão sobre o corpo também, né? Você sabe que ele acaba decidindo por conta própria o que ele vai fazer ou não de vez em quando. Né? É coisa de velho, né?
Coisa de velho, tiozão cringe. Pois é. É verdade, bate na nossa cara todos os dias. Todos os dias, é na porrada. Vamos lá pro Paga Marreco de hoje? Olha, veja só você. Ah, já tá, ó, o sorteio aí dos 2.156 sats mais duas vezes bloquitos já está aberta. Já tá aberta. Ó, tem quatro pessoas que pegaram ticket até agora. Não deixem de pegar seus tickets. Lembrando que durante o sorteio, assim que aconteceu o sorteio, a pessoa precisa se pronunciar no chat. Isso aí foi regra do bloco. Não é regra minha, é regra do bloco. Tá? Precisa estar presente. Tá? Porque o bloco começa uma contagem regressiva, vocês estão ligados, vocês sabem como funciona. Contagem regressiva, não apareceu, sorteia outro. Né? Então é regra do bloco, vocês definiram, eu só sigo, né? Rodrigo, vamos abrir uma votação pro Ed fazer um programa com a camisa da Shiba. Não. Ó, tá banido. O que o Rodrigo tá fazendo ainda? Não tá banido ainda? Tá banido, tá moralmente banido. Então vamos lá, ó. Temos 42 viewers, até agora só 4 entrantes. A galera tá pouco se lixando aí pra ganhar Bitcoin de graça. Maravilha, né? Menos pessoas, mais chances de quem pegou ticket até agora. Pois é. Então vamos lá, ó. Momento Paga Marreco de hoje. No Paga Marreco de hoje, a gente ficou de olhar a variação do Ethereum Max, aquela shitcoin master scam que alguns famosos influencers como o lutador de boxe Mayweather ou a Kim Kardashian estavam promovendo uma moeda aí que dizia ser melhor o futuro do próprio Ethereum. E sabe o que os caras tinham de diferencial? O diferencial é que eles eram um token dentro do Ethereum. É, vai transacionar uma lá, $100 pra você transacionar uma droga dessa, né? E aí, a galera tá meio pá aí, porque os caras não entregaram nada de novidade e tal, né? E vamos ver em que pé que ficou. Principalmente, a gente vai fazer uma referência aí depois das notícias que saíram, né? Então, vamos lá pro Paga Marreco de hoje. Temos aí, ó. 4.820 bloquitos. 23 participantes. 35% achou que estaria positivo. 65% achou que estaria negativo. E aí, galera? O que vocês acham? Em que pé que ficou o Ethereum Max nesses últimos dias? Então, que rufe os tambores e vamos descobrir quem levou os bloquitos. 12,40% de alta. Olha os caras pampando a shitcoin desde a notícia. Que raio foi essa? Quem que é o chibeteiro do bloco aí que estão pampando essa droga? Certeza que são os shitcoiners do chat. Olha que desgraça. Que desgraça. Olha isso. Olha o volume aumentando. Olha que caca. Isso aqui é desde que saiu a notícia de que a Kim Kardashian e o Mayweather lá estão sendo processados pela galera aí que comprou a moeda, acreditando nos seus influencers favoritos. Pois é, indicou um shitcoin. Deu ruim porque era scam? Toma processinho. E acho que, cara, não é coincidência a galera pampando a moeda, ó, depois das notícias terem vindo a público lá, do processo, né? Então, olha só, tá? Então começou aqui um movimento de pump da moeda com a desgraceira que os caras ficam fazendo pump e dump de shitcoin. Deu positivo. Então deu positivo, a galera que apostou em positivo se deu bem. Não sabemos por quê, né? Se deu bem, deu sorte, né? Então veja lá, ó.
A galera que apostou em negativo, galera que apostou em negativo, paga marreco, passem os seus bloquitos. Tá pago, tá pago. É o cassinão, né? É um cassinão mesmo. Cassinão aí pra valer. Tome, tome. Né, a galera se deu bem. Vamos pra pauta de hoje. Vamos falar de governos reguladores, notícias de mercado, NFTs, metaversos. Hoje a gente vai falar de mercado Bitcoin, a gente vai falar de Coinbase, a gente vai falar de Polygon, Jack. A gente vai analisar um relatório de segurança no DeFi. A gente vai falar de uns eventos meio badaras aí, né, que aconteceram com a OpenSea. Na verdade, um concorrente da OpenSea. E com os NBA Top Shots, tem NBA Top Shots aqui também hoje, né? Tem NBA Top Shots hoje também. Vamos começar então olhando para Hong Kong, vamos lá diretamente para a Ásia. Na Ásia, em Hong Kong, a autoridade monetária do país está abrindo uma audiência pública para conversar com os emissores de stablecoins. Então eles querem bater um papo, saiu uma nota oficial lá em Hong Kong, chamando esses caras para responder um relatório. O governo de Hong Kong quer escutar esses caras, então eles lançaram um paper, né? E eles querem escutar os caras em relação a esse conteúdo desse paper, coisa quente, tá? Então tá aí o paper, tem 33 páginas, eu particularmente não li o paper, mas eu acho que é do interesse da galera das stablecoins. Vou dar uma olhada depois, por quê? Eu acho que baseado nas questões que eles levantam no paper, pode trazer mais clareza aí. E se o governo de Hong Kong tá querendo olhar isso, muito provavelmente vai estar alinhado com outros, com o programa de outros governos, né? Pelicano, valeu pelo follow, cara. Tamo junto. Tamo junto. Então, governo de Hong Kong muito interessado em stablecoins. Eu tenho a impressão, ainda mais que eles vêm falar aqui do FATF, FSB e tal, eu tenho a impressão que o governo vai baixar uma regulação e que eles podem estar se preparando para a emissão de uma CBDC do governo, né? E aí a gente já viu que os governos, eles não estão mais brigando tanto com Bitcoin, com cripto, né? Com as altcoins, não estão na treta com as altcoins. Eles já entenderam que não é uma competição, que não está na competição ali. Mas as stablecoins, que tem como garantia dinheiros estatais, essa sim. Por quê? Porque é uma empresa privada que bota um monte de dinheiro na conta no banco lá, diz que emite as stablecoins baseada no dinheiro que tem, na quantidade de dinheiro que tem na conta em banco. E algumas delas, entre parênteses, Tether, a gente já viu aí, foi comprovado pela SEC, que eles não mantiveram essa promessa de ter a stablecoin garantida por dinheiro em banco, né? A gente viu aí casos até de emissões estranhas de $400 ou emissões muito estranhas de bilhões, né? E aí vem o CTO a público dizer: não, a gente só emitiu para deixar ela lá, porque a hora que precisar já tá pronto. Como se eles tivessem algum custo para fazer a emissão do dinheiro digital que eles inventaram. Como se houvesse custo para eles, né? O custo de fee do Ethereum, cara, se isso for uma desculpa, não é desculpa. Não é desculpa, não é desculpa, né? A gente sempre acompanha aqui essas emissões absurdas que a Tether faz e a falta de transparência da Tether em relação a quais as moedas ou quais os papéis comerciais que eles dizem ter garantem essa emissão, né? E há muita especulação do mercado
sobre o fato da Tether de repente estar muito ancorada em dívida de empresas chinesas que estão ancoradas em dívidas de Evergrande e outras empresas do setor imobiliário chinês. E a gente vem acompanhando e parece aí que está colapsando. Parece que está colapsando. Não foi uma, não foram duas, mas parece que a terceira empresa deixou de pagar suas dívidas, né? E isso começa como um efeito cascata, um dominó aí em efeito cascata, começa a derrubar uma a uma. E isso pode se transformar num grande colapso econômico global, devido ao porte dessas empresas e o tamanho das dívidas, né? Isso vai refletir no Bitcoin? Não temos como saber. Se a comunidade inteira tá pouco se lixando se a Tether tem fundo ou não, e se eles emitiram de maneira fraudulenta a moeda para pampar o Bitcoin, tem gente que se sente confortável com isso e inclusive luta para que isso permaneça, né? Eticamente é super discutível. Eu acho que pode impactar pouco. Mas se o mercado cair na real de que realmente pode ter sido fraude e essas empresas todas caírem em efeito cascata e por acaso respingar na Tether, pode vir impactar o preço do Bitcoin. Não o valor, mas o preço do Bitcoin, né? O que o Elber colocou ali no chat, por busca de liquidez, o Bitcoin vai junto. Muito provavelmente, existe uma chance, né? Todos esses que se entupiram estão sentados em montanhas de Bitcoin. Que compraram com Tether fraudulenta, né? Compraram porque teve dinheiro. É como o Banco Central, que emite um monte de dinheiro e dá na mão de bancário, de banqueiro. É o que aconteceu com a Tether. A Tether foi emitida a rodo, entregue na mão de exchanges, que entregaram para as grandes baleias, venderam a preço muito barato para grandes baleias que tinham dinheiro naquele momento. Na busca por liquidez, caso esses caras precisem de dinheiro, existe a possibilidade deles se desfazerem desse Bitcoin que foi adquirido com moeda inventada no ar. E aí, neste momento, pode ser que o Bitcoin tenha o seu preço impactado negativamente e o preço seja derrubado, né? Slapelli falou, acha que vai jogar o preço do Bitcoin para baixo? Só não impacta se todo mundo mudar para outro stable. Mas o mercado não muda. Então, essa que é a questão, né? Será? A gente vai ter que... Vamos ter que acompanhar. A gente tá dentro desse barco. A gente vai ver esse furacão passando, se acontecer. A gente vai sentir esse furacão passando, se acontecer, né? E aí, alguns vão ver como oportunidade e outros vão ver como perda. É uma... Infelizmente, né? E... Ah, é disso a bola de cristal. O que que ela fala? Cara, eu não sou mãe de Ná, né? Mas minha bola de cristal, ela não funciona. Aliás, minha bola de cristal não funciona há muito tempo, né? Eu acompanho as coisas de mercado e esse tipo de previsão, ela é difícil, porque é um mercado extremamente maluco. Eu acredito que haverá algum tipo de impacto, mas o tamanho desse impacto não dá pra saber, né? Bom, deixando Hong Kong de lado, vamos falar de uma treta aqui. Eu vou ser abusado. Eu vou ser abusado e vou tentar... Vamos ver se a gente vai cair ou não. Seguinte, a Bitcoin Magazine tá fazendo uma live no YouTube esses dias, falando sobre... Esses dias, né? Tipo ontem. Antes de ontem, ontem. Esses dias falando sobre a crise político-energética. Vamos falar de crise político-energética do Cazaquistão. Né? Um país começa com um K. Aí ele falou assim, ó, não menciona o país, começa com K que você vai tomar um strike. Aqui na Twitch provavelmente não, vai saber no YouTube, vamos descobrir. E eles estavam discutindo a crise política lá, né? Falando sobre economia, sobre política, sobre os mineradores, afinal é na Bitcoin Magazine que estava o bate-papo, né? Falando sobre essa
essa assimetria de informações ou sobre o que está acontecendo lá, que a gente acompanhou aqui no Morning Crypto, né? Cazaquistão alegando crise energética, tarifando algumas indústrias, né? A indústria da produção de alumínio, mineradoras e tal, fortemente. Houve a liberação, tiraram os limites lá de mercado impostos pelo governo, tiraram o dedo do governo no preço do óleo e do gás. O que aconteceu? O valor dobrou. O valor da energia acabou recaindo sobre a população. A população ficou insatisfeita, a população pra rua, quebraram tudo. Saíram quebrando tudo. População, pá, saiu quebrando tudo. Cazaquistão cortou a internet do país. Cazaquistão corta a internet do país para que a população não consuma informação e não possa produzir e mostrar o que está acontecendo no país para o resto do mundo. Né? Inclusive, as falas que vazaram aí do presidente dizendo a ordem é matar. A ordem é matar. Aí, com isso, sem internet, mineradores não publicavam blocos. Mesmo a Canaã, a gente acompanhou aqui, entregando 10.300 mineradoras no Cazaquistão. De onde empresas como a Bitfufu vazou, né? Bitfufu vazou e foi procurar abrigo na Califórnia, nos Estados Unidos. Inclusive, largou as mineradoras lá. Aí sai Bitfufu, mas a Canaan vai e entrega 10.300 novas mineradoras no Cazaquistão. Com novas parcerias e promessa de mineração de Bitcoin, aumento no hash rate. Aí governo bloqueia a internet. Hash rate do Bitcoin cai em torno de 13%. Nada muda para o Bitcoin, que continua muito bem funcionando. Manda bem, um abraço. Né? Continua funcionando. Tudo certinho. Nada mudou no Bitcoin. E aí, Bitcoin Magazine, numa discussão sobre esse... isso tudo que eu acabei de falar aqui, tiveram o canal banido em tempo real durante a apresentação. Aí o YouTube disse que foram os bots, né? Voltaram o canal dos caras. Voltaram depois de horas aí. Tiveram que entrar, né, com um pedido aí de liberação e tal. E aí os caras vieram falar, ó, eu quero falar sobre o que aconteceu, mas sem que isso aconteça de novo, né? A gente tava falando sobre um certo país que tá politicamente meio bagunçado aí. E esse país começa com K. Coreia do Norte? Não sei. Né? Não sei. Cazaquistão, talvez. Não sei. Né? Começa com K. É que a gente nem sabe se é também, porque Cazaquistão começa com C em português e Coreia do Norte também começa com C em português, né? Então talvez seja outro. Talvez seja outro. Kosovo? Kosovo? Não sei também, né? Pode ser. Kosovo também é coisa feia lá pros mineradores, né? Tô esperando o Ed lançar o EdTube descentralizado. Putz, eu tinha que ser descentralizado, meu. Tinha... assim, existem plataformas muito bacanas descentralizadas. O problema é que não... é difícil de usar. Elas são muito ruins. Muito ruins, Lapeles. Eu já comentei aqui na live, inclusive. Eu, antes de lançar a live na Twitch, eu testei muitas plataformas. Muitas plataformas. Inclusive as descentralizadas, as maiores descentralizadas. Nenhuma, zero, tem a interatividade, possibilita a interatividade, o nível de interação que a gente tem aqui na Twitch. Foi por isso que eu escolhi lançar o Morning Crypto na Twitch. Porque, cara, o YouTube não chega nem perto. O YouTube tá anos-luz tentando, correndo atrás do rabo pra chegar no que a Twitch oferece em interatividade. Bizarro, meu. Bizarro. E a gente vai chegar lá ainda. Pegar uma... ir direto pra uma plataforma descentralizada e ficar lá de repente é meu sonho. Mas vou conseguir fazer aqui as apostas diárias, sorteios diários... ter essa interação bacana que a gente tem em chat, com tudo integrado na tela, com as coisas acontecendo, né? Poder bater papo.
poder falar com vocês aqui, né, diretamente no chat, lendo o chat aqui, batendo um papo e tal, que é difícil, difícil, né? Esse nível de interação onde eu tô conseguindo colocar até, criei a ferramenta de tradução simultânea, essa aqui é a criação do Morning Crypto. Que outros programas você vê aí com tradução, legenda simultânea aqui, conforme eu tô falando, né? E com tradução boa, não é uma tradução literal, hein? A tradução traduz até gírias, termos do português para o inglês, fica bacanosa. Às vezes o robô demora um pouquinho, né? Às vezes demora um pouquinho. Se eu desando a falar, ele não consegue pegar tudo, porque eu preciso fazer uma pausa. Às vezes ele para também, né? Mas está em evolução, o protótipo aí do robô, né? Bom dia, Emídio. Bom dia, meu caro. Cara, eles... Completo. Dá pau na entrega das notificações, né? Dá pau, às vezes. Dia, mãe investidora. Andrew, aí tu iria pro YouTube Games. No YouTube tradicional é difícil. Mas até o YouTube Games não tá com toda essa interação também não, viu? Eu queria fazer um teste. Inclusive, eu tô pra fazer um teste de lançar a live no Instagram. Fazer uma gambotinha e pôr a live no Insta. Não sei se vai funcionar, né? Agora a produção já tá publicando aí no Twitter, as coisas que a gente fala. Tá saindo... Isso aí também vai começar a sair aí no Insta também. A gente até falou da ferramenta lá, né? Pra publicar no Twitter e no Insta automaticamente. Esses recortes, né? Do que a gente tá falando... Ah, não, a galera do Instagram não vai ter acesso a nada, só vai escutar. Vai ser tipo o Spaces do... Vai ver, né? No Insta ainda vai ver. Mas também é tipo Spaces do Twitter. Que vai só escutar, saca? Assim, eu acho que é legal colocar em outras plataformas, mas se o cara não pode participar e ter a experiência de eu vou fazer, vou participar das apostas, vou entrar aqui nesse sorteio agora, vou participar do sorteio agora que tá aberto, é ruim, né? Então pra fazer meia boca, não sei. Ó, Slapelis, eu não consigo abrir o Instagram, só tem propaganda e mulher pedindo pix mostrando a buzunfa. Em troca. Buzunfa é cringe, né? Eu sou cringe, né? Mostrando em troca. É feio, cara. É dose. Eu tô muito feliz com o formato na Twitch. Eu não consegui achar uma plataforma que faça direito. Então, o Paulo Varasque é pra puxar meio que a galera... meio que pra puxar a galera pra cá. Exatamente. Foi o que eu falei com a Miriam. Fazer, sei lá, uma experiência... Pra chamar a galera e falar, cara, ó... Até tá rolando aqui. Mas é um lixo. Você quer ter a experiência legal da live? Vai pra Twitch. Aí pode funcionar, né? Bom, vamos continuar aqui, ó. Vamos para Coinbase. A Coinbase adquiriu uma plataforma de derivativos... já licenciada nos Estados Unidos. Vocês lembram? A gente estava falando no ano passado, cara, parece tão longe, né? A gente mostrou no ano passado a perseguição que a Coinbase sofreu pelos reguladores americanos quando eles falaram, vamos lançar um produto de futuros. Chegou o regulador americano e falou, na, aqui não. Aqui não, né? E tentaram de tudo que foi jeito até que a Coinbase desistiu. Vocês lembram disso? A gente cobriu toda a treta. A gente acompanhou toda a treta. E aí, os caras voltaram atrás e falaram agora, né? Acabaram de comprar. Falou, cara, a gente não vai se licenciar pra fazer futuros. Mas,
Se a gente pode comprar, a gente compra. Compraram a plataforma FairX. É uma plataforma já regulamentada, que está trabalhando, está licenciada para operar com futuros nos Estados Unidos. E aí a Coinbase foi e comprou os caras. Então, se eu acho que é muito provável que em pouco tempo a Coinbase lance aí futuros, nem que seja através da sua nova aquisição. Né? Da sua nova aquisição. Acho que é um caminho aí. Andrew, falando em exchange, bloco, alguém conhece uma API melhor que a Binance? API para... Depende, né, do que você está buscando na API. Para buscar o ticker só das... da valor das moedas, talvez a API do CoinMarketCap, ou a API da FTX, ou a API de outras grandes exchanges como Bitfinex, Bitstamp, Coinbase, né? Tem um monte, é melhor que da Binance, depende do que quer, né? Acho que, sei lá, ticker, volume, oscilação, dados de mercado. Acho que tem as outras exchanges, né? Da FTX deve ter uma API boa. De repente, aí, ó. A Chainalysis deve estar com uma API boa. Porque ela está provendo esse tipo de informação pros bots, né? De arbitragem. De repente, vale a pena olhar com eles. Morning Crypto DAO não está funcionando? Como assim? Tava lá na DAO agora há pouco. Deixa eu trocar aqui a tela. Eu entrei aqui. Eu tô na DAO aqui, ó. Você lembrou de colocar aqui a rede para Moonbay e trocar a rede para Moonbay na Polygon? Na MetaMask? Eu cliquei em... É por isso. Provavelmente é por isso. Ó, se você não estiver na rede Moonbay, ele vai falar que não existe porque realmente a DAO não existe na mainnet da Polygon ainda. Ela só existe na rede de testnet. Então, por isso é muito importante se certificar que aqui em cima está na rede Moonbay e no seu MetaMask também está na rede Moonbay. Aí, quando você colocar MC0, que entrar lá em client.aragon.com, MC0, aí ela vai aparecer, tá? Ela não aparece se porque não existe, realmente ela não existe na rede da mainnet. Ainda, tá? Mas tá aqui a nossa DAO tá lá no ar, sim. Eu entrei pra olhar se tinha alguma votação nova, né? Aparentemente não tem, não. Beleza? Então, voltando. Então, Coinbase, aí para conseguir entrar no mercado de futuros, os caras não desistiram, fizeram a aquisição de uma empresa menor, mas que já está melhor posicionada, né? Já tem a licença para operar. E aí faz operação através dos caras e já segue a vida, né? Para que arrumar treta? Se você pode comprar quem já comprou a treta, né? E nesta onda de compras, o mercado Bitcoin dá o seu primeiro e maior passo em direção à internacionalização da plataforma. O mercado Bitcoin adquire uma exchange em Portugal para colocar o seu pé aqui na Europa. Adquiriu a Criptologia. Uma exchange baseada em Lisboa, né? Que tem licença para operar na Europa, em Portugal e na Europa. Está licenciada. E o deal ainda depende de uma aprovação aí do Banco de Portugal. Mas provavelmente vai rolar. Provavelmente vai rolar. Então estamos aí, ó. Mercado Bitcoin, a maior exchange hoje do Brasil, diz-se que é a maior da América Latina, diz-se ser a maior da América Latina, expandindo seus braços agora para Portugal. Grande sucesso aí do mercado Bitcoin.
né, uma empresa que esteve aí no passado muito envolvida em problemas, né? Em problemas, quem lembra aí do Bitcoin Rain? Bitcoin Rain. Aí depois ela foi adquirida e os donos anteriores, né, o Rodrigo, o André, os caras deram um gás, riparam, dois super empreendedores riparam para colocar o mercado Bitcoin num patamar monstruoso, venderam, né, saíram do controle da empresa, passaram para o conselho, trouxeram pessoas de mercado que manjam de mercado de alto volume, né, a galera veio da B3 principalmente, né, o Roberto Dagnoni, conheço, cara, veio, pô, o cara, o CEO, né, o cara é super, super do mercado, assim, e os caras estão colocando o mercado, depois venderam o mercado Bitcoin, recebeu um aporte monstruoso aí do SoftBank, e agora tá fazendo sua expansão global. Cara, isso é, assim, eu acho muito bacana, eu acho, a gente tem que comemorar as empresas brasileiras que conseguiram sair do país, meu. Não é fácil, não é fácil, ainda mais dentro de todo o cenário brasileiro para o empreendedorismo. Esses caras aí, eles são campeões, tem que tirar o chapéu para esses caras, foram super empreendedores, criaram uma empresa, criaram não, né? Viram uma oportunidade de comprar uma empresa quebrada, envolvida em golpe, né? Reverteram a situação, reverteram o passivo e, cara, olha no que se transformou o mercado Bitcoin. Isso é visão, isso é coisa que poucos empreendedores conseguem fazer. Muito poucos empreendedores conseguem fazer. Os caras são gênios e trabalharam duro, viu? Trabalharam duro, porque eu conheço os caras, acompanhei o crescimento, vi todos os perrengues que esses caras estavam passando, muito próximo. Sim, que trampo legal, louvável o trabalho que esses caras fizeram no mercado Bitcoin para reverter uma empresa com uma imagem muito, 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 muito prejudicada. Os caras conseguiram dar a volta por cima, meu. Que visão e muito trabalho. Muito trabalho. Muito trabalho. O Emílio tá falando, eu tentei criar lá, mas falaram que não tem acesso. Então, Emílio, é que tem... São duas coisas, né? Uma é o cadastro na DAO aqui, na live, na lojinha lá da live. Aí a gente faz de tempos em tempos, não é automático o processo, a gente pega todos aqueles cadastros, aí a gente pega as wallets, vincula essas wallets ao pessoal que deu sub no canal, e depois isso vai ser cadastrado lá na DAO, né? Quem tá cuidando disso é o Tuco, que tá dando uma força pra gente lá na DAO. E tá fazendo, então, isso a gente faz de tempos em tempos, não é semanal, tá? Eu tinha o acordo aqui que ia ser feito uma vez por mês, mas a gente acabou fazendo mais de uma vez por mês. Então, o cadastro não é direto lá, a gente tem que repassar esse cadastro, né? Se a pessoa mesmo se cadastrar lá na DAO, ela vai abrir um ticket para voto, né? Abre um ticket para voto. Então, a gente tem que fazer esse cadastro lá e a gente não tá fazendo por falta de tempo mesmo, né? Por falta de tempo e braços, porque depende aqui de um trabalho que eu tenho que fazer manualmente, de coletar todos os endereços, vincular com baixar as listas de subs da Twitch, vincular um ao outro, montar uma planilha, passar pro Tuco, aí o Tuco vai lá cadastrar. Então, de vez em quando, a gente faz isso de vez em quando. Tá? Assim, o combinado é uma vez por mês, mas a gente acaba fazendo mais de uma vez por mês. Tá, mas eu vou pegar, depois eu vou passar lá, aí vai acabar liberando o acesso pra vocês e já vai poder lá interagir, tá? Eu vou dar uma olhada nisso, talvez esse final de semana eu pego pra fazer. Tá, vamos ver como que eu vou estar de trampo. Que agora, né, sabe, né, eu tô pelo menos 3, 4 empregos com as coisas que eu tenho de projetos pessoais, né? Então, oficialmente 3 empregos, mais um momentinho aí pra projetos pessoais e um momentinho de vez em quando...
pra descansar e jogar meu Valorant, né? É pra passar um estresse lá jogando Valorant. Então, tirando o chapéu aí, parabéns ao mercado Bitcoin. Quero deixar aqui registrado. Parabéns ao trabalho executado pelo Dainone e pelo mercado Bitcoin. E, sem sombra de dúvidas, eles estão colhendo os frutos agora de um caminho muito bem pavimentado pelo Rodrigo e pelo André. Que cara, que trampo que esses caras fizeram. Podemos ser um campeonato de Valorant também? Tô dentro, Emílio. Posso até ser caster. Se é porque se eu for jogar, a galera vai jogar, vai passar vergonha, né? Só um parênteses aqui. O Ita falou, ó, ia pedir um campeonato de CS valendo Satoshis. Acho válido. Pode ser de Valorant? Pode ser de Valorant. Aí, Valorant, eu tô dentro. Eu só vou ficar em crise, né? Porque se eu participar, uma que eu vou participar com um ping de 200 milissegundos. Pelo menos 300 milissegundos, né? Daqui no Brasil, pra jogar num server brasileiro. Aí talvez os outros jogadores tenham alguma chance. Eu moro na Estônia. Aqui, aqui na fronteira com a Rússia. Então talvez os outros jogadores tenham alguma chance se eu jogar, se eu tiver com um ping acima de 200. Né? Aí pode ser. Pode ser, porque sabe como que é, né? Pode ser. Agora, se o jogo for no server Europa, aí beleza, né? O jogo nos servers da Europa, beleza. Que aí tô em casa. Aí o ping funciona. Embora eu esteja longe ainda de ter um ping bom, ainda funciona melhor. Moro na Irlanda. Ó, cara, o Morning Crypto aí avançando, né? Morning Crypto avançando pelas Europa. Mas também, de repente, se a galera quiser ter uma chance e não quiser jogar contra a minha pessoa, porque eu já tô falando aqui que as chances vão ser muito limitadas pra quem jogar contra mim, aí eu posso funcionar de caster, né? A galera aqui do bloco já viu aí, acompanhou o caster, Ed Caster, fazendo o Major, né? Aí fazendo o broadcast do Major de CS no ano passado. Eu vi, Thales. Eu vi sim. A Liquid do Cocchieri tá crescendo muito, viu? Cocchieri também fez um baita de um trabalho com a Liquid. E os caras têm um projeto e um roadmap muito bacana na área de tokenização. Cocchieri bateu um papo comigo. A gente conversou um pouquinho antes do lançamento oficial da Liquid, né? Queria só pegar uma opinião. Não que minha opinião sirva de alguma coisa, né? É longe disso. Mas a gente bateu um papo e aí ele me contou um pouquinho dos planos da Liquid. Cara, putz, que projeto bacana. Que projeto bacana que esse cara tá tocando. E levantou, né? Levantou o constitucional aí. Bastante recurso. Ele já tem track record, né? Ele já tem uma boa história aí. Com investimentos, é muito bem relacionado. Sabe que levantar investimento depende de muito relacionamento. Relacionamento é uma coisa que você constrói através da sua imagem e projetos de sucesso, né? Que você já teve. Então, você consegue levantar recursos se o investidor confia no trabalho que você está executando. E na área de tokenização, eu acredito que a Liquid tem um grande futuro aí, de verdade. O Cocchieri é um baita do empreendedor. Não tenho que falar do cara, né? O cara tem que falar, só tem que falar a coisa positiva dele. A Mizinha vai ser campeã. Vai ser campeã. Se estiver no meu time, vai, né? Se estiver no meu time, vai ser campeão, sem dúvida. Ela tá jogando, cara, eu atormento tanto ela jogando, coitada. Porque ela nunca tinha jogado FPS, né? O primeiro FPS dela é o Valorant. Ela tentou um CS tempos atrás, mas ela falava que ela só ficava dando cara na parede. E não tinha a manha de se mexer, né? E pegar a mecânica de um FPS é uma coisa que leva tempo. Então eu encho o saco dela que a gente joga quase todo dia, juntos, né? E eu jogo com ela e fico aqui de coach, apurrinhando ela
das coisas. Ah, você tá exposta. Olha suas costas, olha sua lateral. Protege, não sei o quê. Tem um do seu lado, do outro. Atira! Fico pentelhando ela aqui, coitada. Às vezes ela fica pá comigo. Mas é, cara. Mas faz parte. Né? Faz parte. Mas ela, cara, tá, evoluiu muito. Evoluiu muito, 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 muito mesmo. Né? Mandou até esse dia, viu? Aí eu falei pra ela, ó, você tem que fazer os VODs dos seus jogos pra gente debriefar o jogo depois. Mas também tem que pegar os clipes das jogadas boas, né? Clipou um clutch, um X4 dela aqui, que foi maravilhoso. Maravilhoso. Jogada foi de gênia pra conseguir ganhar o round. Assim, foi muito legal. Essa evolução é nítida, né? Voltando aos nossos momentos criptos, deixando o gaming um pouquinho de lado, vamos falar sobre a Strike. A Strike chega na Argentina. Ela tá offline, né? É que ela desceu, tá falando com o correio, tá batendo um papo com o correio, que, ou vieram fazer uma entrega, aí alguma coisa, ela tá aguardando o entregador, aí ela desceu, né? Então ela não tá off. Então a Strike, ela chegou na Argentina, mas F-Strike. Cara, isso que eu acho... Vocês me veem muito criticar aqui os anúncios, né? Os anúncios. Então, Jack Mellers chega e fala, olha só, hoje tá lançando uma experiência superior financeira num país que tem hiperinflação, redes de pagamento predatórias, transferências cross-border, né? Remessas internacionais impossíveis de serem usadas. Então hoje a gente usa um sistema superior, o Bitcoin, para trazer esperança para a Argentina. Pô, legal, né? Você vê o anúncio assim, você fala, pô, cara, que legal. Chegando aí a Strike, de código fechado, né? Custodiante, com contratos que ninguém sabe quais são lá com o governo de El Salvador, mas fazendo o seu trabalho na difusão do Bitcoin, Bitcoin only, em outros países. Bacana, né? Pero no mucho. O app dos caras só tá aceitando Tether. Mano. Sério? Ai, que raios! O cara manda esse tweet que tá na tela de vocês. Sério? Bancando. Mano, mó bola. Bancando, assim. Mó ostentação. É aí. O app dos caras só tá aceitando Tether. Tether! A Tether! E aí? Porra, cara. Aí não, né? Caramba. Tá errado. Tá errado, cara. Vocês me vêm criticando aqui sempre essa história do marketing primeiro, depois a entrega. E eu costumo fazer diferente, né? Eu não marketeio, cara. Eu não marketeio antes de entregar. E eu acho isso muito errado. E esse é um dos maiores males que a gente tem no ambiente cripto. Primeiro o marketing para pampar sua imagem, fazer barulho e depois a entrega. Porra, cara, o que eles fizeram aí de entregar? Faz o anúncio, Bitcoin para trazer esperança, galera na Argentina e tal. E aí o app é lançado e só tem Tether. Aí os caras foram chamados para comentar lá pela CoinDesk e não teve resposta. Por que que só Tether? O que que tá acontecendo? Por que que não tá batendo o que tá sendo falado no marketing com o que tá sendo entregue? É muito errado. Porra. Falei que a quinta treta, né? Porra, cara, isso é erradão, cara. Vamos fazer direito?
Vamos fazer direito, né? Eu acho que uma parcela muito grande de culpa desse mercado desgraçado que é o mercado cripto é esse tipo de atitude. É esse tipo de atitude. É, poderia ser mais correto, não poderia? Não tem margem para ser mais correto? Precisava fazer desse jeito? Não precisava, né? Podia fazer direito. Não faz por opção. Não faz por conta de, ó, de grana. Isso é muito errado. Mas, que bom que a Strike vai levar mais uma alternativa de Bitcoin via Lightning para a Argentina. Que mal que o marketing não está alinhado com o que eles estão entregando. O que é propagandeado não está alinhado com o que eles estão entregando. Que mal. Que tal se a gente passasse a prestar mais atenção entre o que a gente fala e o que a gente executa? Eu acho que o mercado inteiro ia se beneficiar. Opinião. Que é minha opinião, mas é a minha opinião, né? Eu acho que o mercado como um todo poderia se beneficiar. É, isso é... Ah, mas é só... Vai liberar. Não tá liberado. Né? Ó o que tá escrito na tela. Ó o que foi liberado. Então... É pequenininho. A grande corrupção começa com as pequenas corrupções. As catástrofes são sempre uma sucessão de pequenos erros. Eu, como paraquedista, né? E aí posso falar com propriedade. Tenho mais de 1.100 saltos. Me formei instrutor de paraquedismo, instrutor de túnel do vento. Fui um dos mais respeitados cameramans de paraquedismo do Brasil. Cara, só tem uma catástrofe no paraquedismo por uma sequência de pequenos erros. É uma coisinha que você deixou de observar no momento em que você foi equipar seu paraquedas. E deixou de observar na porta do avião. E deixou de observar quando foi saltar do avião. Quando foi abrir, pode ser que tenha um problema aí na abertura, né? Pode ser que tenha um probleminha na abertura. Então, assim, não existe uma catástrofe que não seja, não tenha um prenúncio. E a gente tem que sempre ficar de olho a todos os pequenos sinais. Porque eles vão se acumulando. Eles vão se acumulando. Depois, quando acontece a caca, fala... Mas ninguém sabia. Não sabia, cara. Sabia. Então, uma porrada de pequenos sinais. Eu venho tentando trazer eles aqui no Morning Crypto de vez em quando, né? Enquanto o Jack Mellers vai lá fazer seu anúncio de chegada na Argentina, do app da Strike, o Cash App, que infelizmente não está disponível para nós na Europa e os brasileiros no Brasil, ele integrou a Lightning Network. Era uma promessa antiga aí. Uma promessa antiga do próprio Jack, né? E eles adicionaram, então vieram aqui. O Cash App, para quem não sabe, é um dos apps com maior número de downloads. Apps de Bitcoin com maior número de downloads. O Cash App é da empresa, era da Square, que virou Block, né? Do Jack, que é uma das iniciativas da Square. Block agora é o Cash App e um dos apps com maior número de downloads, app de Bitcoin, e implementaram agora a Lightning Network. Isto é genial, tá? Infelizmente, ela está disponível só aí para o mercado americano. Infelizmente. Gostaria muito que ela tivesse disponível para a gente também. Quem usa o Cash App gosta muito, né? Inclusive, se tiver alguém aí nos States aí assistindo a gente, manda aí nos comentários ou deixa uma mensagem depois no Discord ou no canal do YouTube. Se você estiver assistindo no YouTube agora e estiver nos Estados Unidos, fala pra gente como que é a sua experiência aí do Cash App
né? A gente não teve acesso ao Cash App aqui para testar. Mas vamos, gostaria muito de saber. Enquanto aí o Bitcoin vai evoluindo, o Bank of America olha para Solana e fala: Solana pode ser o Visa das criptomoedas. Olha que interessante. O cara trouxe um ponto aqui, ó. É que enquanto o Ethereum aí tá travado, né? Fee de transação altíssimo. Problemas de escalabilidade. Facilidade de uso. A Solana foi e endereçou todas as informações. Todos esses pontos, né? Todos esses pontos. E aí ele fala, o cara fala, ó. O Ethereum tá priorizando descentralização e segurança. Nas coxas, né? Mas tá. Mas nas coxas. É lab. É lab. Ethereum é lab. Né? A gente sempre fala aqui. Ethereum é um grande laboratório. Então, enquanto eles estão priorizando a descentralização e segurança da forma deles, ao custo da escalabilidade, isso leva, né, períodos aí de congestionamento da rede, altos fees e tal. E os fees acabam sendo algumas vezes maiores do que o valor que está sendo transacionado. Por conta disso, outras plataformas como Solana estão despontando. Muito embora haja um nível aí de centralização, tanto no desenvolvimento quanto nos nós validadores. Então, que a gente pode falar? Os caras é um banco, Bank of America. Pra eles estão um pouco se lixando com a descentralização, cara. Eles querem é ver TPS, transações por segundo. O banco, ele só quer olhar pra isso. Ele falou, dane-se que é centralizado. A gente é centralizado e a gente tá funcionando e controlando o mundo há tanto tempo, né? Então, ó, meu, esses caras compraram muito Solana. Não duvido. Não duvido. Né? Assim como o JP Morgan falando de Bitcoin e se bombando de Bitcoin, né? Então, mas aqui no caso do JP, eles compraram Bitcoin e vinham pro mercado falar mal de Bitcoin. Vinha falar mal de Bitcoin e comprava Bitcoin. Esses caras, será que eles estão comprados em Ethereum? Ou estão comprando Ethereum? Sei lá, Ether, né? Não Ethereum, porque o Ethereum você não compra, você compra Ether. Sei lá, né? Mas é que é estranho, cara. É sempre estranho, né? É Shiba. Provavelmente eles estão tudo compradaço em Shiba. Né? Irashid, obrigado pelos 8 meses, cara. Obrigado pelos 8 meses. Obrigado. Tamo junto. Agora que eu vi, cara, desculpa, né? Até demorei pra ver aqui a mensagem aqui do eu tava explicando o bagulho, me perdi. Então, assim, diz que a Visa consegue processar aí na casa de 1.700 transações por segundo. Ethereum faz... Ele diz aqui que é 12. Na verdade, faz 11, né? E fala que a Solana pode chegar a um boost aí de 65. Só que a gente já viu que quando passa de 2.500, Solana ria, né? Solana ria. E aí os caras têm até que resetar a rede. Os caras têm que resetar a rede. Veja se pode. Porque a rede perde o consenso. Então olha como os caras projetam, né? O Vitalik tinha projetado o Ethereum para 30 mil transações por segundo. Dezenas, né? Dezenas de milhares de transações por segundo. E tava fazendo 11. 12 aqui, eles foram bondosos, né? Aí, Solana, é pra 65. Faz 2.500 e arria, né? Porque é o marketing, cara. É propaganda. É propaganda. O Fábio Oliva mandou ali no chat, né? A rede da Solana é Windows? Precisa de reboot? Cara. Os caras precisam rebootar a rede.
Eles entram em contato com os validadores, passam um comando para os validadores e falam, olha, vamos resetar aqui a partir de tal bloco, todo mundo junto. Aí eles contam até 3 e resetam a rede, todo mundo para o mesmo bloco, para começar de novo a história e ignorar, porque tá trava, porque ele perde consenso e aí não volta, cara. Eles têm que trabalhar nisso. Farei 30 mil, vou entregar 300, fala que tá com 5% do roadmap. É, Thales, a gente viu isso aqui, né? Fala, não, então estamos no 50% do roadmap aí, galera. Tá longe ainda pra entregar, né? E aí, sabe como que é, né? Ah, mas você tem o roadmap pronto, definido, como você vai fazer pra entregar? Ah, então não tenho. Mas a gente tá fazendo. Se não der certo, a gente arruma. Esse é o Ethereum, cara. Isso me pega de uma maneira. Isso me deixa muito pá, né? Dose. Tem que fazer defrag nos blocos. Você sabe que o Ethereum tem, né, Antônio? O Ethereum tem um... Eu acredito que você tenha escrito defrag aí. O Ethereum tem um defrag que acontece. Ele tem um grande que é o projeto final deles, né? De acordo com aquele roadmap que a gente viu do Ethereum. Mas quando ele chega ali em 2018, teve um fork chamado Dragon alguma coisa, porque teve um spam muito grande de transações minúsculas no Ethereum e os caras fizeram um defrag, ali fizeram um purge, um defrag mesmo, para encurtar o blockchain, porque tinha crescido demais com transações inúteis. E por isso que quando você instala um nó do Ethereum completo, quando chega num determinado nó, num determinado bloco, ele fica muito lento. Muito lento, porque ao mesmo tempo que ele está recebendo novos blocos, o sistema está reorganizando os blocos anteriores. Cara, é uma bagunça. É uma bagunça. Carlos Andrade, mas sendo sincero, você acredita que com a tecnologia atual daria para estar mais avançado? Eu acho que sim. De verdade. Sabe por quê? A gente já... A gente sabe como deve ser feito muitas das coisas. A gente sabe o caminho que deve percorrer, né? Mas tem um problema muito sério na governança. Isso o Vitalik mesmo assume. Ele tem um problema seríssimo na governança do desenvolvimento. Ele falou, o problema, por exemplo, pro Ethereum 2.0 não é nem técnico. É governança dos devs. É organização. Isso é o que ele tá falando. Ele deu uma entrevista falando isso. Ele tava pá porque ele não consegue avançar por causa de treta interna. Comunidades, né? Comunidades mais abertas, elas são difíceis de gerenciar, né? Porque o Vitalik, ele tinha muito mais voz, mas ele perdeu muito do poder de voz, principalmente, e aí, ó, presta atenção, principalmente porque pelo fato do Ethereum não entregar o seu roadmap, projetos em paralelo surgiram, estão pegando, projeto dentro do Ethereum mesmo, tá? Que utilizam a máquina virtual do Ethereum. Estão pegando parte do market share do Ethereum. E aí, a aposta dele atual é apoiar esses projetos para que eles tenham sucesso e possam incorporar essas inovações no Ethereum. Exemplo disso? Exemplo aqui, ó. A gente viu o lançamento do Zero Knowledge Proof, do scaling com Zero Knowledge Proof na Polygon, com a Plonk. A gente viu o lançamento, o anúncio, e ela acabou de ser implementada. Quem estava no dia do anúncio lá batendo papo? O próprio Vitalik. Então, com isso, o Vitalik sabe o que precisa ser feito. O que precisa ser feito está sendo feito, mas não está mais sendo feito no Ethereum. Muitas dessas coisas estão sendo feitas em projetos que concorrem, com muitas aspas, mas concorrem com o próprio Ethereum, né? E aí eles têm que mudar a narrativa. O Ethereum passa, ao invés de ser a grande rede que comporta todos, passa a ser uma solução de Layer 1, tem que apostar nas soluções de Layer 2
para escalabilidade. Aí as soluções de Layer 2 tem aí problemas de a Polygon já parou algumas vezes, a Arbitrum se mostrou extremamente centralizada, deu um pau no servidor, no sequencer deles lá, a rede da Arbitrum parou porque é extremamente centralizada. E aí essas apostas são outras plataformas construindo para o benefício do Ethereum, mas que o Vitalik já não tem mais tanta voz, né? São projetos totalmente distintos, com uma economia própria, com uma monetização própria, rodando a parte do Ethereum e tentando fazer sua monetização e seu ganho de sua construção de riqueza fora do Ethereum, né? Então você tem sim um impacto aí de plataformas e projetos vazando do Ethereum para outros. Então o Vitalik já teve força, mais força. Não tem tanta. Então, tecnicamente, a gente vê muitas das coisas que o Vitalik prometeu como roadmap do Ethereum, mas não estão sendo desenvolvidas pelo próprio Ethereum. Porque eles perderam os projetos. Perderam os projetos que estão sendo desenvolvidos por outros projetos, né? E aí? É difícil, né? Difícil. O problema é dinheiro. Todos ganharam tanto que não sabem o que é real e o que não é. Rodrigo, quando você tem muito dinheiro e você não precisa mais desenvolver, se você tem, você garantiu tua vida, a vida dos seus filhos, dos seus netos, dos seus bisnetos, dos seus tataranetos, e você não precisa mais daquilo, o ritmo com que você toca as coisas na sua vida é outro. As prioridades na sua vida mudam, passam a ser outras, né? E aí o seu timing é diferente do timing do seu vizinho, que precisa programar para comer. Ele não precisa programar para comer. Ele vai fazer no tempo dele. E aí muda. Aí você tem problema. Aí a sua comunidade extremamente rica tem outras prioridades. A prioridade dos caras de repente é tá num iate no Mediterrâneo, enquanto você quer liberar... Não tô dizendo que acontece. Hipoteticamente pode acontecer. De repente o cara tá lá numa balada no Mediterrâneo, enquanto os outros estão tentando, de alguma maneira, botar os seus projetos de pé e ganhar o seu espaço ao sol, né? Ter o seu próprio holofote. Então, né? Então, vamos... É, cara, é bagunçado, é bagunçado. Ethereum é bagunçado mesmo. Né? Ethereum é bagunçado. Se ganha-se muito dinheiro, tipo a Mega Sena, ele investir sabiamente comprando... Nossa, esse lá, pera, está banido. Que isso, cara? Não fala isso nem... Não brinca com isso não, cara. Não brinca com isso não. Sabe que palavra é poder, né? Você fala a palavra... Pra você falar a palavra, você cria um molde mental. Esse molde mental, ele se incorpora nas coisas que você quer pra sua vida. E aí isso pode vir a acontecer. E aí, meu amigo, você tá ferrado. Eu tô no iate nesse momento, pessoal? Não, cara. Eu tô aqui num apartamento de 50 metros quadrados. Vocês estão vendo a minha sala aqui atrás, a minha cozinha aqui do lado, o banheiro fica ali atrás e o quarto. É só. Trabalho do lado da Miriam. E não saio de casa pra praticamente nada. Nada. Né? E ainda, os caras querem me chamar pra participar de um podcast, que é uma reunião. Queria que eu fosse num jantar ontem. Eu educadamente recusei, pra não ter que sair de casa. Mas ficou um café da manhã, amanhã. Então eu vou tomar um café da manhã amanhã com os caras do podcast lá pra, aqui da Estônia. Porque eles querem bater um papo aí sobre comunidade, o que tá acontecendo e tal. Eu não saio, cara. Embora eu veleje, tá? Embora eu veleje. Eu e a Miriam, os dois temos cursos de vela. A gente veleja. A gente velejou muito na Represa Guarapiranga, que é bora perto onde a gente mora aí em São Paulo, né? Na sul da zona sul de São Paulo. E a gente velejava lá. Velejou bastante, né? Cara, que é... Nossa, cara. A Represa Guarapiranga pra velejar é maravilhosa. Adoro velejar.
Sou totalmente contra barcos a motor. Eu tô totalmente contra barcos a motor, cara. Barco à vela é o que há, cara. É uma maravilha, é uma delícia. Né? E a gente, muito modéstia à parte, nós éramos tidos como os melhores alunos lá da escola, né? Da SPIC, da São Paulo Yacht Club, onde a gente fez o curso, onde a gente velejou bastante lá e tal. A Miriam participou até de regata, regata noturna, né? Corrida de barco noturna. Participou de regata noturna, inclusive, campeonato e tal. Eu não cheguei a competir, ela competiu. É, minha região ali, eu morei a vida inteira na região sul de São Paulo. A vida toda. É muito bom. É, de vez em quando a gente levava uns amigos lá para dar uma volta de barco lá na represa. Muito bom. Continuando. Continuando, né? Então, eu tava falando de Solana. Falamos de Ethereum. Falamos aí de centralização, tomada de decisões. Falamos de alguns problemas, né? E aí, a gente. Olha os caras falando no chat, eu até vi, ó. Ed é multiatleta, sou, cara, assim, sou. Eu pratiquei muitos esportes minha vida inteira, tá? Pratiquei muitos esportes, fiz ciclismo, fui inclusive campeão de escalada. No paraquedismo não fui campeão, mas tive um posicionamento muito bom competindo no brasileiro de paraquedismo. Em pouso de alta performance, né? Participei de campeonato de pouso de velocidade e precisão. E assim, ó, cara, eu adoro vários esportes e artes marciais e vou continuar fazendo, né? Mas só não dá pra participar de regata porque é muito frio. Bim, aí que você se engana, cara. A galera aqui, se o mar não tiver congelado, a galera tá na água. É uma região que tem muito vento no inverno. Então o pessoal faz muito kite também. E aqui tem campeonato de vela oceânica. Numa das baías. Aqui numa das praias. A galera sai de campeonato de vela oceânica, cara. Aqui no norte. É incrível. O pessoal vai. Meu. É óbvio que vai muito bem protegido, né? Mas é frio, sem sombra de dúvidas é frio. Mas se não tiver congelada a água, se não tiver congelada a água, a galera está na água, não importa o frio. Não importa o frio, é incrível. Incrível. Então vamos falar de centralização. Centralização é um dos grandes. Nossa, fiz besteira. Voltei. Apertei o botão errado. Eu queria o QR Code e apertei e quase fechei a live. Então saiu um relatório. Isso é um relatório da Certic falando do estado da segurança do DeFi em 2021. Olha só que interessante. Muitos dos pontos que o relatório da Certic compila. A gente já falou aqui na live, até porque a gente tem acompanhado os hacks, a gente tem acompanhado os problemas de segurança, isso a gente acompanha aqui na live. É um dos pontos fortes que a gente fala aqui, é segurança. Então, a gente acaba analisando a segurança e vendo, inclusive, os hacks, como foram feitos, onde estava, a gente já analisou o código, onde que estava a falha de segurança, o que que aconteceu, isso a gente já viu aqui. E os caras compilaram isso num relatório muito bacana. Tá aí o link na tela para quem quiser baixar esse relatório diretamente aí no seu computador. Então, olha que interessante. Os caras falam aqui do crescimento do DeFi, cresceu muito, né? Mas a centralização é um dos principais problemas do DeFi. Centralização. Quem poderia imaginar? Quem poderia imaginar que DeFi sofreria de centralização, meus amigos? A gente viu aí hack de chave privada, de única chave vazando e essa única chave controlando diversos smart contracts.
A gente viu DeFi vazando porque era um fork com erro no código fonte. Os caras modificaram o código fonte e fizeram cagada no código e quebraram. E aí, os caras vêm falar que, pô, é um mercado, né? Os projetos todos certificados aqui pela auditados pela Certiq, que hoje tem mais ou menos 90 bilhões de dólares alocados, né? E a centralização é o pior. Centralização definitivamente é o pior, né? Então vamos lá. Os caras falam aqui, ó, que as perdas em 2021 representam 0,05% do total do mercado. O que é muito pouco, né? O que é muito pouco. Eles respondem pelos projetos que eles auditaram, que foram um total de 1.737 projetos em 2021. Um crescimento gigante em relação a 2020, que era uma empresa que nem mal conhecida, né? A maior parte dos projetos está na BSC, né? Está na BSC, mas tem muito projeto aí no próprio Ethereum. Então, vetores de ataque, né? Centralização é o principal, né? Os caras encontraram problemas de centralização em 286 projetos dos 1.737 projetos que foram auditados. E os caras vêm com uma crítica, momento crítica, hein? Crítica. Centralização é antiética ao ethos do DeFi e é um dos maiores problemas de segurança. Pontos centrais de falha podem ser explorados por hackers mais dedicados e insiders maliciosos. Aí ele dá um exemplo aqui da plataforma que foi da BZX, perdeu 55 milhões em novembro por conta do vazamento da chave privada, né? Os caras tinham acesso privilegiado aos smart contracts através de uma chave privada que controlava todos os contratos que foram controlados, aí roubados, né? Então, aí ele fala, o segundo problema é, eles falam aqui, ó, é a emissão de eventos. E eu explico o que é isso. Um smart contract no Ethereum, ele tem um método lá para emitir um evento. É como se fosse um log. Então, os smart contracts, você coloca depois de uma transação ou uma mudança importante no smart contract, você pode fazer com que ele emita um evento. E aí, esse log, ele é propagado para a rede. E você pode capturar o log e identificar que tal coisa aconteceu. Gente, é um log. E monitoramento de log é uma coisa básica quando a gente fala em segurança da informação. Mas aí a gente olha os smart contracts e a galera não coloca log. Então uma transação faz chamada a um determinado método super importante, que é, por exemplo, mudar o endereço do Oracle, que eles colocam aqui como... ou alterar a porcentagem do fee. E aí os caras não botam log. Se não tem log, você não fica sabendo quando o evento ocorre. Você descobre quando os fundos são drenados, né? Então eles falam aqui, ó. Primeiro que falta o log. E por que que o galera não coloca log? Por quê? Porque é caro, cara. No Ethereum é caro. Alguém tem que pagar o fee. A gente sabe que no Ethereum você paga pelo processamento. Então, quanto mais complexo for o processamento, mais caro é o fee, né? Porque o Ethereum não é por espaço em disco alocado, mas sim pela quantidade de computação que aquela função necessita. Então, se você coloca para logar,
Logar um evento, mesmo que seja um evento essencial ou importante, vai fazer com que aquele método fique mais caro ainda. E aí vai se pagar mais FII. Então, adotou-se... Isso é culpa do Ethereum. Isso é culpa deles. Adotou-se que muitas das funções, se não for estritamente essencial, e aparentemente a galera nem no essencial está colocando, você não loga. Ah, é só uma transação? Cara, não vai criar um evento para cada transação, porque senão, cara, o FII vai lá para o céu. Eu lembro que eu tive que lidar muito com eventos no Ethereum quando eu estava prototipando o Ethereum para o Mudamos. O Mudamos no Ethereum. Isso em 2016. E, cara, a diferença é absurda entre uma transação que loga e uma transação numa função que não loga. O Ethereum consome muito recurso se precisar logar. E aí fica muito mais caro. Cara, é gritante. É gritante. Aí o que os caras fazem? Métodos que fazem muitas transações repetidas, eles acabam não logando. Só que aí eles acabam não logando é nada. E aí, cara, aí é F, né? Aí é F. Oh, o Uriel mandou. O que os olhos não veem, o coração não sente. O bolso sente, meu amigo. O coração vai sentir assim que o seu bolso sentir. E aí, o que o cara sente é no bolso, porque são drenados milhões e milhões e milhões de dólares em tokens. E aí, quando o seu bolso sente, cara, aí o seu coração para. Né? Aí seu coração... Imagina pros Chibento, que tem aí todo esse vínculo afetivo, amoroso com a Shiba. De repente, os smart contracts da Shiba lá são hackeados e a Shiba deles desaparece. Você vai ver cara chorando aí por semanas. Semanas. Não vai conseguir lidar com a perda. Né? Então é... É, cara, é dose, né? Então, o que acontece? Os caras não logam, cara. E aí, por não logar, você não consegue monitorar coisas importantes acontecendo no protocolo, né? Outro erro aqui que acontece muito. Quem é usuário de JavaScript que sabe o que é lidar com packages.json, sabe o que é lidar com versão de pacote sem estar locada a versão. Aí seu programa tá funcionando hoje. Aí vai o fulano amanhã, baixa o pacote lá e vai instalar. No que ele dá lá um npm install, um yarn install, o troço vai tentar baixar a versão mais nova. Ao invés de utilizar a versão que foi utilizada para aquela compilação, para aquele fechamento daquele pacote. O que acontece? No Ethereum também quebra. Assim como acontece no mundo do JavaScript, no Ethereum também quebra. Então, uma boa prática é você bloquear a versão do pacote utilizada para aquele código específico. No caso do Ethereum, é a versão do compilador do Solidity. No caso dos JavaScript da vida que você estiver fazendo, utiliza aí, né, você loca diretamente aí, por exemplo, num packages.json, né? E é super fácil fazer. O yarn é meio que padrão, né? O npm não. O npm f. Npm te ferra a vida, né? Se você não locar no packages. E isso acontece no Ethereum também. Então, quando você escreve o seu código no Solidity para um smart contract, as pessoas não estão locando a versão do compilador. E aí o que acontece? Ele compila com um compilador diferente. Logo, o comportamento do software será diferente. E tem uma mágica que acontece no Ethereum, que cada versão do compilador traz uma magia diferente. É uma magia diferente que você tem que lidar.
O seu smart contract compilado hoje talvez não funcione amanhã, se você compilar com um compilador diferente. Então você pega o código lá. Ah, achei esse código, tal, cara, compila ele com exatamente a mesma versão do compilador que foi utilizada. Senão você tá lascado. Você pode, inclusive, introduzir vulnerabilidades no seu projeto, né? Pode, inclusive, introduzir vulnerabilidades. Então, o pessoal não loca, não trava a versão do compilador utilizado para aquele smart contract. E só isso já traz um problema seríssimo. Quem trabalhou do meu lado na Original My me viu xingando cada vez que eu precisava rodar um projeto e quebrava inteiro. Você vai atualizar, compilador novo, mas mais novo, cara, você não roda o seu projeto mais. Não tem retrocompatibilidade. É uma desgraça. É uma desgraça. Os caras já pensando em trocar o nick, né? Pensando em trocar o nick, tanto banido. Tanto banido, né? E outro problema seríssimo que os caras encontram é erro de validação. Os caras não validam a entrada. Shiba Inu é vida. É vida. Pra alguns eu concordo que é, cara. Concordo que é. O cachorrinho é bacana, né? O de verdade, você tá falando? É, esse é vida. Esse é, de verdade. Vive, come, faz cocô, late, come as coisas em casa. Esse é bom, né? Esse aí é bom. Então, outra falha que a galera comete muito é não validar as entradas. Cara, um bom programador sabe a importância de validar todas as entradas para o seu sistema. Um sistema que não valida entrada vai ser hackeado. Validando entrada já é hackeado. Sem validar a entrada, você tá ferrado. Cara, SQL injection com XSS é a coisa mais rica que existe no universo do hacking. Para entrar nos sistemas, você imputa alguma coisa que não devia, o sistema interpreta, porque não foi validada, e passa e você foi hackeado. Pois é. E a galera vai fazer smart contract? Acha que tudo é festa. A galera não loca a versão de compilador, não loga e não valida a entrada. Cara, isso não é diferente. Isso não é diferente do que a gente vê acontecer o tempo todo no universo de desenvolvimento tradicional. Logar. Validar a entrada. Locar a versão de software para não dar conflito ou não trazer vulnerabilidade. Ficar preso naquela versão exata. É inacreditável. Outra coisa. Quem é do JavaScript vai saber também. Cara, dependências de terceiros. Dependência de terceiros. O cara mal desenvolve o código dele. Ele vai só pegando lib externa e adicionando. E adicionando no projeto dele. Aí a lib do maluco lá tem uma pane. Sabe o que acontece? Seu smart contract para de funcionar. Ah, mas Ed, como que para de funcionar? Não é possível. Porque o smart contract não é imutável. E o smart contract não funciona para sempre. Uma vez que você subiu, ele tá funcionando. Deixa eu contar para vocês a história. A triste história. Do dia que todas as wallets da Parity morreram e perderam milhões em fundos. O que que aconteceu? A Parity, ela tinha lançado uma wallet multisig com uma e pôs uma biblioteca no smart contract. Fez um smart contract que servia de biblioteca para as wallets multisig que os caras criavam, né, na Parity.
Então, toda wallet Multisig, ela usava uma outra lib, que era um smart contract, para puxar as funções, né, mais importantes lá. Aí os caras, por acaso, deixaram aberto uma função de autodestruição. Porque você sabe, um smart contract no Ethereum, ele foi criado inicialmente, cara, não é recomendado usar isso de maneira alguma, nunca foi recomendado, mas tem, tá? Você pode botar uma função de autodestruição no seu smart contract, aí o smart contract e todos os fundos dele vão pro espaço, e o Ethereum para de endereçar aquilo lá. Por quê? Ele pega isso que foi autodestruído, que não é mais utilizado autodestruído, e aí depois ele faz um purge e pruna aí o... Limpa, né? Limpa a storage. Aí você poderia diminuir o espaço em disco se as pessoas tivessem essa função de autodestruição dos smart contracts, né? Uma vez que não é mais usado, limpa o espaço, aquilo apaga e ok. E aí... O smart contract tinha a função de autodestruição. E aí, essa função de autodestruição não tinha um controle de acesso. Acredite você, desenvolvedores de um dos principais clientes e wallets do Ethereum colocaram no ar um sistema de multisig que utilizava uma lib que tinha uma função de autodestruição que não tinha controle de acesso. E aí, alguém um dia tava olhando uns códigos lá e falou: ah, que estranho. E chamou sem querer. O cara, ele teve a pachorra de vir nas redes sociais e postar que ele chamou sem querer a função de autodestruição da lib, que era utilizada como dependência de uma das maiores wallets Multisig do Ethereum. Sabe o que aconteceu? Todas as wallets pararam de funcionar, com todos os fundos de todo mundo. Travadas para toda a eternidade. Perderam tudo. Foram milhões e milhões e milhões de dólares, tá? Isso acontece a todo momento. E eu tô citando esse que foi um caso. Cara, deu super ruim pra Parity. Deu muito ruim pra Parity. Deu muito ruim pra Parity. Né? Deu muito ruim pra Parity. E aí, a galera continua ainda construindo smart contracts utilizando dependências externas e muitas dependências externas. E você não sabe qual a qualidade do código do cara. Você já tem que confiar que o seu código, uma vez que foi pro blockchain, ele tem que estar perfeito. Mas aí você usa uma lib, mesmo que confiável, de uma instituição super reconhecida como era Parity, que depois virou Open Ethereum. Deu pau, cara. Deu pau. Então, o que é recomendado? Ao invés de utilizar a dependência, pega aquele código e incorpora no seu código e sobe ele como seu smart contract. Não consultando o smart contract do cara lá, que você não sabe o que aquele smart contract está fazendo. E aí, numa dessa, para o smart contract A... E para todo mundo, quem não lembra aí de uma lib do NPM, aconteceu recentemente em outra lib de outra plataforma também, eu não lembro qual, mas aconteceu esses dias, semana passada, retrasada, uma que saiu do ar aí e parou todo mundo. Tem até porque funciona assim, né? O cara faz uma lib que facilita a vida do dev. Foi o fake? Fake JS? Foi o fake JS, eu falei dele aqui na live até, né? Do fake JS. Foi o fake. O fake JS teve o repositório excluído. Mano, parou milhares de projetos esses dias. O NPM teve uma muito grande há um tempo atrás, que também um cara criou uma lib que facilitava uma coisinha.
Aí essa lib foi incorporada como dependência de outra lib, que foi incorporada como dependência de outra lib e vai sendo incorporada. E você não tem mais controle, você não sabe onde sua lib está sendo usada. Mas ela tá. Se você publicou um NPM um dia, talvez o seu NPM esteja sendo usado. Aí, cara, tiraram do ar a lib. Cara, parou praticamente todos os projetos que utilizavam JavaScript com NPM na história. Isso há um tempo atrás. Do Faker parou milhares, não parou todos. Dessa outra que eu tô falando um tempo atrás, parou todas. Ah, o Muriel mandou, galera usa lib até pra somar dois números. É, pois é, o cara usa lib pra somar dois números. E, Uriel, vou te falar, no Ethereum é uma prática comum usar uma lib de cálculos matemáticos para somar números, porque o Solidity puro erra. Juro para vocês, isso é um fatão. Se você desenvolve no Ethereum, a boa prática... olha só, a boa prática é utilizar uma lib para somar números, para fazer cálculo matemático, as quatro operações aritméticas. Porque se você fizer diretamente dentro do smart contract, ela é vulnerável, ela pode falhar. Juro para vocês, essa é a prática. Pra vocês verem o nível. E aí o dev se acostuma a usar lib, né? O dev se acostuma a usar lib. Pode, Thales. Ou se pode. Tem muito ponto de falha aí, cara. Tem muito ponto de falha aí. Né? Muito ponto de falha. O log4j, né? Log4j. O que o Alan Vieira trouxe. Cara, ela foi usada por milhões de projetos Java ao redor do mundo. Aí a molecada do Minecraft achou um jeito de explorar. Olha o corre que aconteceu nas últimas semanas aí por causa do Log4j. Ou Logforge, né? Tem gente que fala que é Logforge. Olha o caos. Grandes bancos, grandes empresas, todo mundo. Todo mundo. A Java, cara, pode ter certeza que vai estar utilizando Log4j em algum momento. A galera se descabelando nas empresas, né? Pois é. Então, viemos aqui em outro ponto, né? Quarto ponto seríssimo aqui. Utilização de dependências de terceiros. Vamos recapitular. Primeiro, né? Centralização. É um problema sério de centralização. Chave privada centralizada. Uma chave privada não é uma DAO cuidando dos fundos do projeto. Não tem time lock. Time lock é o seguinte: ao invés de executar a transação naquele momento, ele abre um contador e a transação só vai ser executada tipo 24 horas depois. Ela fica com time lock. Por quê? E nesse meio tempo, se foi utilizada indevidamente, você tenta reverter. Então os caras fazem sem time lock, ou seja, mandou a transação, ela não executa imediatamente, vai executar depois de um tempo. E aí você vai lá e observa, fala, oh, chamaram a tua função tal, por quê? Né? Vai lá e reverte. Ou tenta reverter. Então, não tem time lock. Não é uma DAO gerenciando os fundos. Né? Não é uma multisig. É só uma wallet de um dono, de uma chave privada, cuidando de todos os smart contracts do sistema. F, né? Centralização. Falta de log em operações críticas. Acontece muito com smart contract. Falta de log. Falta de setar a versão do compilador onde ela foi gerada, onde aquele código foi gerado. Né?
falta de validação de input e depender de terceiros. Mano, isso parece tão básico, né? A gente vê, a gente que trabalha com desenvolvimento há um pouco mais de tempo, a gente olha isso e fala, cara, mas não é possível, isso é muito básico. Pois é, isso é muito básico e acontece o tempo todo. Os caras acham que smart contract é sussa? Não, cara, eu vivo falando. Programar um smart contract é como programar o sistema de um foguete que vai para o espaço. Não pode ter margem para erro, porque o erro custa muito caro. E fazer um update numa espaçonave depois que ela foi lançada é muito difícil também. Então a galera tá tratando fazer smart contract como se fosse pegar e fazer o Hello World no JavaScript, cara. E não é. Não é, cara. É como lançar um foguete. Fazer update num foguete depois que saiu da órbita da Terra, depois você lançou o foguete, né? Você não faz fácil. É muito caro, cara. E a galera fica tratando... Aí, dois. Programar smart contract é como aquela programação do DOS, lá nos anos 90. Você tem um espaço extremamente limitado para trabalhar. O processador é fraco, tem pouca memória e tem pouco disco. Então, para poder desenvolver uma coisa boa, ela tem que ser extremamente otimizada. Muito otimizada. Você faz de qualquer jeito e solta, vai dar erro de memória, o computador é ruim, cara. Vai explodir a memória. Quantos ataques não existem só de você tentar explodir a área de memória que o programa vai executar para ele dumpar um log e você roubar as informações que estão dentro do log? O Ethereum é como se fosse isso, as informações estão todas lá publicadas. Você consegue fazer uma coisa parecida, né? Quando tem log, né? Quando tem log. A Miriam mandou ali, ó, só para contextualizar de forma muito grossa, pois não sou programadora. Essas libs que o pessoal tá falando são pequenos programas que são inseridos dentro de outros programas que você não precisa, para que você não precisa escrever o código. Então você já pega um pronto e coloca no seu. Se eu tiver, tá certo. É uma biblioteca. Quando a gente fala em biblioteca, é justamente para isso, né? Eu não quero ter que reescrever o código do zero. Então eu vejo alguém que já desenvolveu parte do código e eu pego aquilo lá e falo para minha aplicação, ó, quando eu precisar executar isso aqui, puxa desse código desse cara. Por isso que é uma biblioteca. Você consulta lá na biblioteca de alguém que já passou por aquilo. Só que você tem que confiar que o cara fez direito, né? É isso. É por aí. Tá certíssimo. Tá certíssimo. Então, a Certic foi lá e fez esse relatório deles, né? Mostrando aí número, valores que foram roubados, né? Falhas que aconteceram. Ó, a gente acompanhou essa aqui, ó. Uranium Finance. A gente viu isso aqui. Foram 57 milhões de dólares roubados por causa de um fucking caractere. Uma letra, na verdade, um número. Um caractere. O que os caras fizeram? Clonaram a Uniswap para fazer o deploy na Binance Smart Chain. Só que quiseram fazer uma mudancinha lá na estrutura de fees. Eles até trazem um exemplo aqui, né? Então, esse aqui era o código original, né? Aqui ele faz o cálculo do fee. Ah, não tá compartilhando a tela, né? Pera aí. Sem a tela não dá, né? Voltei. Tela na tela. Então, os caras foram lá, fizeram uma mudança na estrutura do fee para ver se o balanço do cara tem e tal. Então, ele ajusta um cálculo do balanço, né? E aí, para você executar a operação, o cara tem que ter na conta mais do que aquilo que ele quer transacionar.
Não parece lógico? Parece lógico, né? Então ele faz um ajuste A, ajuste B. E aí ele vê, fala lá, ó. O tanto que o cara vai transacionar tem que ser maior do que ele tem como reserva, do que tem disponível pra ele, né? Senão não vai transacionar. Aí os caras clonaram esse código. Aí eles falaram o quê? Bom, vamos aumentar as quantidades dessa reserva aqui para aumentar esses números. Então, de 1.000, eles passaram para 10.000. Ah, legal. Então, enquanto na Uniswap precisava só de 1.000, aqui a gente quer que a quantidade seja maior, seja 10.000, até porque o fee na Binance é menor, né? Então, eles queriam um número maior e fizeram. Só que a verificação, eles não mudaram. Deixa eu vou marcar aqui pra vocês verem. Então, ó, tá 1.000 aqui, passaram pra 10.000 aqui. Ah, beleza. Só que na hora de verificar contra a reserva da plataforma, utilizaram 1.000. Não mudaram aqui também. Faltou um zerinho aqui, tá? Faltou um zerinho. Então, o que que possibilitou o cara? Pagar um fee minúsculo. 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 E sacar aqueles tokens de governança numa quantidade monstruosa. Faltou, né, uma constante. É, aí deve já sacou o que que faltou, né? Você não tem que alterar um monte de lugar? Você cria uma variável que chama uma constante e você menciona ela. E você só altera a constante e todos os lugares que referenciam aquele valor, a constante, ela é uma constante, é, vai lá e substitui tudo, né? E aí, o cara tava mandando um token de 1 way, ou seja, um mínimo, é tipo um Satoshi do Ethereum, e recebendo aí 98% dos valores do fundo. Roubou aí nessa brincadeira o equivalente a 57 milhões de dólares em fundos. Porque imediatamente assim que ele conseguiu drenar esses valores da plataforma, ele converteu e transformou em outra moeda. E já era, né? Já era. Ele fala que erros parecidos aconteceram na Alchemix, na Compound e outras, né? Tem vários. Por quê? Aí não foi auditado, né? Isso é uma falha. Assim, ah, é um valor que se repete em diversas partes do sistema que precisa ser verificado. Cria uma constante, né? Você não vai lá alterar. Esqueceu, cara. Alterou aqui, não alterou embaixo. 10.000, verifica 1.000 e foi pro espaço. 57 milhões. Erros bobos, assim. A Alchemix ainda a galera retornou parte do valor, né? Mas outros grandes problemas, não teve devolução. Não teve. Perderam, né? Então, é basicamente isso. Aí eles vão falar dos produtos deles aqui, falar dos produtos da Certik e tal, né? Aí ele fala que... Ah, aqui tem uma parte importante, na parte 3... Que aí vale também o comentário. Vale o comentário. Eles fazem um comentário. Eles falam aqui sobre... É a morte do Ethereum? Ou o nascimento do mundo multi-chain? Ele fala que um dos grandes problemas que está acontecendo aqui... É o fato do Ethereum não conseguir escalar rápido. Por conta disso... Aquele leilão do FII vai aumentando, o FII fica muito caro e começam a surgir muitas plataformas no mercado competidoras com o Ethereum. E aí, eles colocam aqui o seguinte, que o Ethereum, em média diária, está coletando 53 milhões em FIIs por dia. Enquanto o Bitcoin está na casa de 1 milhão. Ou seja, 1 milhão para 53 vezes. Certo? Só que
O Ethereum processa diariamente o equivalente a 4 vezes o número de transações da rede do Bitcoin. Ele coloca aqui como sucesso do Ethereum. Um fator de sucesso. O fato de processar em fees 53 vezes mais fees do que o Bitcoin. Ao ponto que processa 4 vezes mais transações. Não tem uma discrepância nesses valores? Se você tem se você processa 4 vezes mais transações, mas gasta-se 53 vezes mais, a gente pode mesmo dizer que isso é um fator de sucesso? Eu acho que não. Eu acho que F, né? Eu acho que F, cara. Isso tá mostrando que algo falhou muito enormemente no universo do Ethereum, no ecossistema do Ethereum. Aqui ele tá fazendo uma comparação. Eu sempre falo que não dá pra comparar Bitcoin e Ethereum porque as propostas são diferentes. Mas como o relatório trouxe do ponto de vista de volume de transações, eu acho que a gente pode compatibilizar e partir desse referencial para comparar, tá? Se a gente utilizar o referencial volume de fee comparando com o volume de transações, tem algo muito errado acontecendo nessa rede. A gente pode falar que é sucesso? Seria sucesso falar, cara, processa 4 vezes mais transações que o Bitcoin e aí 4 vezes mais fee. Ok, você balizou a referência e tá falando que tá mais, tem mais transações. Ok. Agora, se é 4 vezes mais transações, mas você paga 50 vezes mais fee, aí eu acho que não tá certo, não. Né? Acho que não tá certo. Algo de errado tá acontecendo. Algo de errado não está correto. Né? É, eles trazem a fonte aqui do CryptoFees, né? Onde eles, que eu acho muito errado, já fui nessa plataforma, já mostrei essa plataforma aqui antes. Eles consolidam o Ethereum e vão comparar Ethereum com Uniswap, cara. Que transaciona dentro do Ethereum. Aí compara com a Binance Smart Chain, que é própria, mas a Aave e Sushi também é dentro do Ethereum e Balancer também. Tá, o CryptoFees aqui comeu bola. Eu acho que o relatório aqui falhou. Minha opinião. Até porque o fee do Bitcoin está indo para os mineradores. O fee do Ethereum está indo para o limbo. Grande porcentagem do fee do Ethereum hoje vai para o limbo. Ele é queimado. Né? Então, assim, estranho. Aí depois eles comparam e tal. Aí fala em número de wallets que o Ethereum tem. Aí é só dados estatísticos que pra gente não vai... É só florear. Fala que tem 426 mil endereços ativos, né, no Ethereum em 1º de janeiro. E a Binance tinha 49, a Polygon 759, a Avalanche 22. Mas olha, isso aqui é o que aconteceu com a Avalanche tá aumentando muito o número de usuários ativos, né? Como tinha 22 em 1º de janeiro, agora tem 67. A gente tá no 13º dia. Algo... Por que que isso é importante olhar, embora sejam só números? Tá floreando números. Aparentemente, a galera está gostando de migrar projetos para Avalanche. Ou tem projetos sendo lançados na Avalanche que estão fazendo sentido. Eu já comentei Avalanche aqui na live. Existe uma live antiga que fala sobre Avalanche e explica como a Avalanche funciona. Né? A gente já viu aqui na live. E a Avalanche mal era falada. E este ano, nesses 13 primeiros dias de janeiro, a Avalanche começou a bombar. O Kiko perguntou, por que a taxa é alta?
A taxa é alta porque tem mais coisas sendo executadas do que cabem num bloco. E aí, pro minerador colocar sua transação no bloco, ele escolhe a que tem a maior taxa. Então ele sorteia, porque tem mais transações do que cabem no bloco disponíveis. O minerador vai ficar com a taxinha dele, então ele organiza pelos que estão pagando mais taxa. Então é uma espécie de leilão. Se você quer a sua transação num bloco, você vai ter que deixar uma taxa alta para ela se tornar atrativa para o minerador colocá-la num bloco. E aí esse leilão acontece no mercado. E você, se quiser ter sua transação executada, você vai ter que pagar uma taxa alta. Se não, ela é deixada num limbo. Pode ser que nunca seja executada. Né? É por isso. Então isso aqui, o que esse relatório tem aqui de interessante nessa parte só de números, que é puramente ilustrativo, é acender uma luzinha aqui para a gente dar uma olhada na Avalanche depois. E ver o que, que a Avalanche está chamando tanto a atenção, que projetos que estão rodando na Avalanche, que está havendo uma migração de pessoas. A gente viu que a Avalanche está sendo integrada por diversos DeFi, projetos de NFT e games estão migrando para Avalanche. E será que isso foi suficiente para haver um aumento de 67 mil wallets em 13 dias? É muita coisa, não é? É muita coisa. Então, algo... Isso aqui mostra pra gente claramente que a gente já falou da Avalanche no ano passado. Já falei aqui que eu gosto do projeto da Avalanche, eu acho bastante interessante. Mas será que entrou algum projeto novo? Eu tô por fora nesses 13 dias aqui. O que aconteceu com a Avalanche que tá bombando? A gente viu a Avalanche trazendo ano passado muito investimento de fundos e tudo. Muitos projetos migrando para Avalanche. Será que saiu algum projeto novo aí lançado? Ou é game, ou é NFT, ou é o quê? O que aconteceu na Avalanche? Eu não sei. Acho que vale a pena dar uma procuradinha aí e tentar encontrar o que está acontecendo. Mas algo claramente aconteceu com Avalanche. Claramente aconteceu. Né? Vamos ver aí o que aconteceu. Não são as plataformas de lançamento? Avalanche. Até tu, mãe investidora. Tu tá entrando pro time dos piadistas aqui do bloco, é isso? Meu Deus. Foi boa. Tira o chapéu. Foi boa. Vai. Tá aí. Você sabe que você tá entrando aí numa briga feia, né? Você tem Rodrigo, Kim e Fabillions. Você tem certeza que você quer entrar no combate com esses caras? Né? A Kim apareceu, né? Mas Avalanche é uma plataforma? Não, pera aí, para tudo. Vamos pro site. Isso. Há uma plataforma chamada Avalanche na Avalanche? Nossa, eu vou tocar de novo. Os caras então são gênios. São eles que estão trazendo. Eu tô por fora. Cadê? Agora eu quero ver, pô. Avalanche. Future of Fundraising. Pools de tokens interoperáveis. Leilões na Avalanche. Será que é isso? Nossa, achei que era piada. Então nem piada é. Abriu. Chava. Deixa eu ver, peraí. Vamos lá. Quero ver Chava.
Avalanche, nossa, o Tokesha, mano, os caras são os mestres dos memes, cara. Os caras estão lançando, são os mestres dos memes. Eu vou abrir deles. Eu ia abrir de... Cara, tinha outra coisa pra abrir aqui, ia falar de Cardano, mas a Chava ganhou, mano. A Chava ganhou, ganhou, ganhou. Que é isso, vai ganhar todos aqui. Ganhou, agora eu tô abrindo. Tô abrindo, isso aí. É apostas da Chava pra amanhã. Que é isso. Que isso, que maravilhoso o nome desse token, desse projeto. Avalanche com token Chava. Não tenho ideia do que seja. Não tenho ideia do que seja, mas tá aí aberto pra vocês, tá no chat. Tá aberto, tá aí, ó. Apostas pra amanhã. Variação de Chava. Estará positiva ou negativa no próximo programa? Porra, cara. Neste momento está triste a rede da Chava, né? Um mês, três meses. É, não parece que são eles que estão movimentando. Estão puxando o Avalanche pra cima, não. Ah, você tem que ter stake em Chava pra participar dos lançamentos que a Avalanche vai fazer. Então, Chava, aparentemente, a galera não tá muito feliz. Mas talvez com os lançamentos que estão sendo feitos na Avalanche. Ah, tem KYC aqui. Deve ser tipo um crowdfunding. Deve ser tipo um crowdfunding. Ó, levantaram 300k, levantou uma milha. Imperium Empires. Os caras são bons de nome, hein? Na Avalanche. Cara, já pensa assim, ó, se você for lançar um projeto na Avalanche, o nome tem que ser um meme. Olha, ó o chat. Já, eu não achava que isso existia. Os caras aí já deu trela, né? Deu trela, né? Deu espaço. Deu espaço. Platypus. Ó o Dudu Dust aí, ó. Projeto Dudu Dust. Crabada! Mano. Eu não tenho maturidade pra esses projetos, galera. Eu não tenho maturidade. Oh, Finance! Olha os caras, mano! Roco Finance! Mano, levantou 600k, levantou 500 mil dólares. Yay! Games! Olha os caras, mano! Velho, olha só, se esses projetos forem scam, os caras foram gênios da mente maligna. Porque olha, Porque olha, cara, é muito Maquiavel, né? É muito Maquiavel aí. Mas é isso, então, bom, não conheço esses projetos. Eu fui mais na tecnologia da Layer 1, da Avalanche em si. Mas eu não tô por dentro dos projetos que aparecem dentro da Avalanche. Não tenho ideia. Muito menos da Avalanche, que eu já achei que era meme. E não é, né? E não é. Ô, mãe investidora, desculpa. Eu peço desculpas aqui publicamente, mas você não faz parte do hall da Kim, do Rodrigo e do Fabillions. Não foi dessa vez. Billions and billions and não billions foi dessa vez. And billions. Você se livrou de uma, hein? Você se livrou de uma. É muito bizonho, parece piada mesmo. Ah, cara, não precisava. O cara faz curso de meme pra depois lançar o projeto. Tomara que os projetos sejam sérios. Porque se não forem, meu amigo, vai ser muito F. Né? Então, assim, ainda está em aberto descobrir o que tá rodando aí. Não é a Chava. Não é a Chava que tá puxando o Avalanche. Mas, possivelmente, algum projeto que tá sendo lançado dentro de Avalanche. Deve fazer estágio no Brasil, né, cara? Isso é coisa de brasileiro, cara. É coisa de brasileiro. Montar esses nome meme.
A mãe é sério, o Ed foi pego no contrapé. Fui, cara. Fui pego no contrapé. Eu achando que a mãe investidora tava fazendo meme aqui e nem tava. Nem tava. Quem fez meme fui eu. Quem fez o meme fui eu aqui, né? Vamos adiante e falar um pouquinho de Bitcoin. Jack Dorsey, ele tá lançando uma iniciativa que se chama Legal Defense Fund para proteger o desenvolvimento open source do Bitcoin. O Jack sabe que os desenvolvedores do Bitcoin estão sendo atacados, principalmente porque as suas identidades foram identificadas. Por conta disso, o próprio Craig Wright, aquele fake Toshi, né? Ele tem aquela Tulipa Trading que está processando aí. A gente viu o caso do Cobra, que teve que tirar o white paper do Bitcoin. E a gente acompanha e vem acompanhando vários desenvolvedores do Bitcoin saindo de cena. E eu já comentei aqui que eu não acredito que eles estão deixando o desenvolvimento do Bitcoin, mas sim tirando a sua identidade, a parte reconhecida do desenvolvimento do jogo. E o desenvolvimento vai continuar com Anonymous. E comentei aqui também da importância de plataformas descentralizadas para repositórios de código e a identidade anônima dos desenvolvedores para se protegerem, né? E o Jack Dorsey, entendendo que o ambiente para o desenvolvimento do Bitcoin está comprometido por processos como o Craig Wright está fazendo para tentar limitar o desenvolvimento e assustar os desenvolvedores, porque o desenvolvedor quer desenvolver. O dev quer codar, né? O dev quer codar. Não quer ficar se preocupando com processo. Não quer ficar se preocupando com processo. E os processos a gente já viu aqui, já comentei da minha história, dos processos que eu sofri. Simplesmente por existir, né? E as perseguições todas. Já comentei isso aqui várias vezes. Você tem que acabar tomando a decisão de sair de jogo. No meu caso, eu tive que me mudar de país para continuar fazendo o que eu faço. Os devs estão deixando o desenvolvimento, oficialmente o desenvolvimento do Bitcoin. O que não significa que eles não continuarão o desenvolvimento por um meio anônimo, né? Para se proteger. Então, o Jack Dorsey e mais duas pessoas, o Alex Morcos e o Martin White, né? O Alex Morcos é da Chaincode Labs e o Martin White é co-founder da Hudson River. Trading, criaram um fundo estratégico para defender, pagar as custas processuais caso desenvolvedores do Bitcoin venham sofrer qualquer tipo de perseguição legal por qualquer um. Então eles criaram um fundo para ajudar os desenvolvedores e pagar todas as custas processuais. Todas as custas de processos, advogados e tudo o que precisar para lidar com... Nesses casos aí, como o da Tulipa Trading aí, do Craig Wright. E eles postaram numa rede sem fazer alarde. O Jack fez um post num dos principais grupos, né, do Bitcoin Dev. Fez um post lá falando, ó, a comunidade atualmente está sendo sujeita a diversas formas aí de litigação, né, de processos, estão sendo processadas. Então, isso são ameaças que têm como fator principal assustar os desenvolvedores, que não tem suporte legal, jurídico. O cara desenvolve para o Bitcoin no tempo livre. Vai lá na conta do GitHub. E aí fica exposto, né? Então, eu já vinha comentando aqui que eu tenho a impressão que os devs estão começando a cair na real e deixar de participar colocando a sua identidade. Já contei a história aqui também
da única vez que eu fui fazer a cagada de utilizar a identidade por causa do original mais, por conta de investidores que falaram, não, você tem que aparecer, tem que falar que é você e tal. E eu fui fazer uma contribuição com o código fonte da Nano, utilizando o meu GitHub que todo mundo conhece, que é o EdOS. Cagada. Fui perseguido ao ponto de ser rodeado por uma gangue de nanicos junto com a Miriam em um evento em que eu fui palestrar. É bizarro, cara. É bizarro. Então, nunca mais. E eu avisei. Ó, foi a primeira e última vez que eu utilizei meu nome para um desenvolvimento, para uma contribuição num projeto. Então, continuo com o anônimo. Não tem problema. É muito melhor. Isso foi em que ano? Foi 2018, 2017, 2016. Sei lá, cara. Ainda era Hyblox na época ainda. Até trocou de nome depois. Era Hyblox ainda. Tá lá, o código tá lá ainda. Tá lá o que eu fui contribuir lá. Uma falha super... Super... É rara de acontecer, mas extremamente... Mas factível. E acontece. Inclusive tem provas de conceito demonstrando ela acontecendo, né? 2016, 2017, né? Era Hyblox. Então... faz tempo isso, faz tempo. Fizeram até carta aberta. Foi um caos. Foi super chato, né? Mas eu sempre comento, porque tem que se lascar mesmo. Tem que se lascar. Então... Já é difícil, já tem original Mai. Cara, sempre participei de comunidades open source e nunca precisei aparecer. Faço uma coisinha ou outra com o EdOS. Nunca precisa aparecer. A da Hyblox, por conta da original Mai e investidor, você tem que aparecer mais, não sei o quê. Fui lá e fiz uma contribuição do tipo das que eu normalmente faço, aberto, utilizando o meu perfil conhecido do GitHub. Puta cagada. Não faço mais. Foi primeira e última e não faço mais. Nunca mais fiz. Né? Então, lá. Por que ainda não foi criada uma plataforma descentralizada de repositórios de código em que as contribuições são feitas anonimamente ou mesmo utilizando uma carteira? Tá aí a pergunta que a gente não tem uma resposta clara. De Paiva. Precisamos. Por quê? Utilizando identidades digitais, eu já expliquei diversas vezes aqui, você consegue avaliar a reputação daquela identidade digital. Você não precisa saber qual é a pessoa por trás dela. Você precisa saber se ela desenvolve bons códigos, se ela contribui e se tem como rastrear as coisas que ela fez. E ponto. A gente utiliza aí o Web of Trust. E no caso do... como era feito no Bitcoin até, quero saber a reputação desse vendedor P2P. Bitcoin Watch, cara. Existem meios de você... reputação mesmo. Tipo nota do Mercado Livre. Conforme você vai atuando em rede, é muito difícil de fraudar essas notas. Essas notas de reputação. Esse score de reputação. Redes muito pequenas são passíveis de fraude. Eu vou pros amigos e falo... vota lá em mim. Vota lá em mim. Vota lá em mim e tal. Mas como você tem a reputação que é vinculada à reputação de outras pessoas, se alguém que tem muito boa reputação votou em você, provavelmente você tem uma boa reputação, né? Então, como a reputação ela vai sendo construída e cascateando esse score baseado em reputação, por isso que é o Web of Trust, é uma teia de confiança, você consegue confiar sem precisar um agente centralizador para falar qual é a tua nota. E no mundo digital, você só precisa de uma identidade digital que esteja vinculada àquilo que você está fazendo. É um nick, você não precisa aparecer por trás. E o mundo vem provando cada vez mais que é perigoso para os desenvolvedores e para as pessoas terem a sua identidade estatal do governo revelada. Quem dá a cara apanha, né? Quem dá a cara apanha.
Olha o Junis falando, eu tô terminando um curso, um mini curso da FIAP, você aparece lá falando Original Mai. Legal, né, Junis? Eu tava no Google ainda. A Original Mai tava incubada no Google ainda nessa época. Então é meio que necessário que tenhamos plataformas descentralizadas para o desenvolvimento, para não acontecer, por exemplo, o que aconteceu aí com o Fake.js e outros, não sofrer censura e proteger a pessoa que está desenvolvendo. É necessário, né? Não temos ainda um aparato legal. Então, por conta disso, o Jack e outras pessoas estão fundando esse Bitcoin Legal Defense Fund para cuidar dessa parte estratégica, pagar taxas, impostos, multas, coisas processuais, né? Esse monte de FII processual aí. Porque, cara, o que o dev quer codar. Dev quer, havia um problema, quer contribuir. E o dev mesmo, o cypherpunk, de projetos que envolvam coisas muito disruptivas, ele tá acostumado a não dar a cara. Ele tá acostumado. Ele já... A maior parte dele está acostumado, né? E não tem por que aparecer. Importa pro cara, importa que a contribuição que ele fez causou algum tipo de impacto positivo, e isso já é suficiente. Satoshi Nakamoto tá aí para provar como que essa coisa funciona, tá? Não precisa aparecer, muito provavelmente não vai aparecer, porque ele fez a parte dele, a criação dele ganhou vida, tá impactando a vida de milhões de pessoas, e tá aí. Ah, mas se ele podia aparecer na televisão? Que besteira, né? Aparecer na televisão. Puta cagada, cara. Eu sempre trabalhei, eu já falei aqui também, eu sempre trabalhei como na área de segurança das empresas. Das empresas, inclusive, as que eu tive. Eu deixava pro CEO aparecer. A Original Mai foi a primeira empresa em que eu fui CEO. Na verdade, a segunda, né? Porque teve o terceiridade.com. Mas que eu fui CEO. Só que a Original Mai tinha uma proposta de disrupção. Que besteira, cara. Se coisas que eu pudesse refazer seria a Original Mai absolutamente anônima, soltar e deixar a bomba explodir. Porque os caras confundiram a missão da empresa e vieram me caçar, né? Vieram me caçar. E, pô, que saco. Olha onde eu tô aqui hoje. Não queria ter saído do país. Tive que sair, né? A coisa tá melhor hoje no Brasil? Ah, tá. Totalmente melhor. Tá muito melhor. Mas... cara, o que a gente passou não tá no mapa. O que a gente passou não tá no mapa. Puta caos. Né? Puta caos. Então assim, meu. Você tem família, você tem sua imagem, você tá trabalhando num projeto disruptivo que vai impactar pessoas. Fica na boa. Não tem por que aparecer, cara. Não tem por que aparecer. Todo mundo que causou algum impacto positivo para o mundo... Todo mundo, né? Grande parte. Os caras que causam... Porque bate de frente, né? Uma disrupção contra o status quo. Contra grandes instituições tradicionais. Contra gente muito poderosa. A maior parte desses caras foi cancelado. Alguns deles fisicamente. Muitos deles foram cancelados da presença na humanidade, né? Foram retirados por força. E estão aí enjaulados, encarcerados. Alguns são livres, mas não podem andar livremente na rua. É dose, cara. É difícil isso aí. É difícil, né? Pra muita gente. Pra muita gente. É bem fora do assunto, mas se puder falar um pouco depois desse boom do Bitcoin, é numa outra live eu falaria. Não vou entrar hoje, que eu já até saí bastante do tema aqui. Ainda tem algumas coisas que eu quero tratar. Aí eu deixo pra uma próxima, né? Deixo pra uma próxima. Acho que o Satoshizinho é de Oz, não tem chance. Mas não tem a mínima chance, Paulo Varasquim. Não tem a mínima chance, não. Né? Não teria a capacidade de construir o que esse cara construiu, não. Então, não. Nossa. Bom, quero falar agora, continuando no Bitcoin, que semana, minha gente.
em uma semana, 2 micromineradores independentes acharam um bloco. Cara, isso é muito legal. A chance disso acontecer é mínima. Mínima. Teve um agora no comecinho da semana. Foi falado, acho que até tuitei sobre e tal. Achou um bloco. Pô, legal, achou bloco e tal. Aí, outro cara da mesma pool achou outro bloco. Esses mineradores, eles devem ter entre 1 e 3 máquinas. Os caras têm um hash rate super baixo. E acharam o bloco, cara. Ô, isso é muito legal. Tá, muito legal. Inácio Pandora, deu sub aí. Eu já falei do Inácio? Não sei se eu falei, cara. Obrigado pelo sub, são 7 meses. Obrigado pela força, viu? Valeu mesmo. Então aí temos... Cara, é muita sorte. Foi muita sorte. Não é uma coisa que acontece. Normalmente são grandes mineradoras que encontram os blocos. O que considera um hash rate baixo? O hash rate desses caras aqui, ó. Ele usou capacidade de 116 terahashes. Isso você vai encontrar em uma mineradora moderna ou até umas 3 mineradoras mais fracas aí. Então é muito pouco. É muito pouco. Tá, é muito baixo. A gente tá falando que o Bitcoin hoje a gente mensura em exahash. E esses caras aqui, cara, 116 terahash é tipo nada. É muito pouco. É uma Bitmain faz mais que isso. Tem umas Bitmain que faz mais que isso. Então, aí um cara fazer já é raro. 2 caras da mesma semana? Minha nossa. Só ele trabalha... E o cara conseguiu sozinho resolver aquele cálculo aritmético super difícil que tá todo mundo competindo para fazer a cada 10 minutos. Então você tem mineradoras com poder de processamento monstruosos e esses caras com uma maquininha. Lá, 1, 2, 3 maquinetas, né? Competindo pelo mesmo bloco. E os caras conseguiram resolver mais rápido. Então é tipo, deram muita sorte, porque no Bitcoin, quanto maior o poder computacional que você coloca na rede, maiores as suas chances. Quanto mais rápido você é, maior a sua chance de resolver o bloco primeiro. Né? E esses caras tinham um poder computacional muito baixo em comparação a outros mineradores da rede. E conseguiram. Então, assim, é raro. É raro com poder computacional tão baixo. Mas conseguiram. Prova que é possível. É raro, mas é possível. Aí ganharam a recompensa de 6,25 bitcoins cada um. Só deles. Imagina, você tá aí você acorda com 6,25 bitcoins na sua wallet. E a sua maquineta lá trabalhando conseguiu. Né? E uma delas entrou essa semana lá na pool. E o engraçado... É que o pessoal falou, pô, o cara parece que entrou na pool porque o outro ganhou. E aí, o cara entrou essa semana, faz 2 dias que o cara tava minerando, e achou o bloco. É tipo, é muito... Cara, é incrível. É tipo ganhar na loteria, né? Ganhar na loteria. 6,25 Bitcoin na sua wallet. Teve outro. Teve o segundo, uma investidora. Teve o segundo essa semana. Teve o primeiro lá no começo da semana e teve o segundo agora. Incrível! O cara gastou toda a sorte da vida, né? Incrível, incrível. Isso foi muito legal. Muito bacana. Bom, já falei do Zero Knowledge da Polygon, que está sendo lançada oficialmente. Os caras puseram aí o tal do Plonk no ar, que a gente viu o lançamento dos caras anunciando o lançamento. Plonk foi ao ar e pode vir a se tornar o futuro da escalabilidade no Ethereum, né? Mas que nesse momento está rodando na Polygon. E os caras mostram no tweet deles... Cadê? Ó, que em 2014 era só teórico, 120 segundos em 2018, 2019, e foi melhorando. Agora os caras estão em 0,17 segundos
para resolver o Zero Knowledge Proof. Era muito demorado. Quando eu escrevi o HEL, daquele protocolo de voto secreto em blockchain público, que foi em 2018 e 2019, demorava demais. E, cara, era quase inviável fazer em celulares mais antigos. Com o Plonk agora, resolvendo em 0.17 segundos. Meu amigo, talvez seja viável o voto secreto em blockchain público usando Zero Knowledge Proofs no celular. Utilizando dispositivo mobile. Que pra mim era eu tinha um problema de um dos desafios a serem superados era o hardware. Que não conseguia processar num tempo hábil. O cara não ficava lá 3, 5 minutos com o celular esperando pra processar o voto dele. Por causa da necessidade do Zero Knowledge Proof. E agora... 2 minutos... 2, 3 minutos caindo pra 0.17 segundos, pra menos de 1 segundo... Cara, se fosse 1 segundo já seria suficiente. 10 segundos seria muito bom. E olha que legal. Possivelmente... esse protocolo, esse algoritmo, essa forma que estão fazendo possivelmente não, melhorou muito, né? Melhorou muito. E de repente tem que pegar o projeto e testar com Plonk, né, De Paiva? Eu acho que é válido testar o protótipo, adaptar ele para Plonk, né? Porque eu usei ZK Snarks que eu tinha disponível na época. E usar os Snarks agora do Plonk, de repente, cara, de repente, dá um gás aí, o projeto ganha outra cara, né? O HEL dá uma melhorada aí pra voto secreto. Já pensou que legal? Acho que vale a pena. Eu não tenho tempo agora pra mexer nisso, mas é uma melhoria que eu acho que o mercado chegou a um nível técnico de desenvolvimento que torna isso possível. Dá pra melhorar. Né? E antes se impactava. Bom, vamos para os finalmente falar de NFT. Então o nosso sorteio. Para falar de NFTs hoje é treta. A Wikipedia, os editores da Wikipedia, eles votaram contra classificar a NFT como arte. O que aconteceu? Parece que era uma página lá no Wikipedia que falava das obras de arte mais caras vendidas, né? E a gente acompanhou alguns projetos aqui sendo vendidos aí por 60 milhões, 90 milhões, né? Tipo a obra do Beeple, que foi aquela coletânea de 5 mil itens dele lá num NFT que vendeu por 69 milhões, ou do Pax, que foi 91 milhões, né? E aí eles, em consenso, falaram que, cara... NFT não é considerado arte, muito embora a arte possa ser expressada em NFT. E aí tem uma treta acontecendo neste momento, como os caras não atingiram consenso, não entrou. Aliás, eles tiveram consenso para não entrar agora, né? E aí tá mó treta na comunidade NFT. Isso vai criar precedente, como arte não é NFT, não é arte, não sei o quê. Mas a impressão que eu tenho é termômetro. Eu tô especulando. É opinião. São as vozes da minha cabeça dizendo. Eu acho que a galera do NFT de arte tentou empurrar que o conceito de NFT seria arte e pronto. E é isso. Porque é do interesse deles. Cair na Wikipedia. E os caras da Wikipedia... Os editores da Wikipedia, malemar, são os caras que procuram os fatos e a informação antes de aprovar as alterações. É papel deles manter a Wikipedia livre de viés ou termos que caracterizem uma coisa erroneamente. Tanto que para você colocar um texto na Wikipedia é um pé no saco, cara. Pô, puta saco passar pelos editores e o texto ficar... livre de viés, com todas as fontes, tudo é difícil. Então eu acho que os editores, eles
quando viram a NFT, os caras falaram, não, cara, vocês estão tentando empurrar aqui uma definição? Porque NFT é muito mais que arte. Embora exista arte que tenha sido comercializada como NFT, arte é arte. O NFT é um NFT só. Você pode ter arte em papel, você pode pintar com pastel, aquarela e outras coisas. Você pode ter ela na moldura X, você pode ter outras coisas, né? E aí, eu acho que os caras da Wikipedia, eu acho, tá? Não tenho como saber. Vamos ter que esperar outras discussões acontecerem. Eu acho que eles se sentiram pressionados e no momento dessa pressão, os caras falaram, cara, parece que tem mais coisa que o NFT é. Que nem eu digo aqui, o NFT, hoje a gente usa o termo NFT, mas o certificado de conclusão de curso vai ser um NFT na sua identidade. O seu carro, a propriedade, a licença de motorista vai ser um NFT na sua propriedade, na sua identidade. O documento do carro vai ser um NFT na sua identidade. A posição que você ocupa na sua empresa vai ser um NFT na sua identidade. Hoje a gente usa o termo NFT. Antigamente eu usava, são ativos únicos e exclusivos na sua identidade. Hoje eu falo NFT porque todo mundo já sabe o que é um NFT, né? Tá, virou mainstream NFT. Então, eu acho que os caras foram pra uma coisa mais abrangente. A galera de arte tentou forçar que o NFT de arte entrasse lá. Posso estar errado, posso estar totalmente errado, mas é uma impressão que eu tenho, que as vozes na minha cabeça estão dizendo que pode ter acontecido, né? A galera tá indo para outras plataformas. Tem uma thread muito grande falando dessa categorização. O cara faz uma baita barulho aqui por causa do negócio, da treta toda, né? É, fala de outras plataformas aqui, se eu pouco me engano, como que era? Os caras estão falando de ir para outra plataforma que é melhor. Eu não lembro. Eu não sei se é Everypedia, Mamba, que os caras estavam falando aqui. Mas eles estavam falando de outra plataforma que é melhor do que Wikipedia e que é só arte, que os caras fazem o que quiserem lá e tal. Eu acho que o caminho é esse. Tem uma plataforma. Pô, Everypedia, é essa mesma, ó. Essa mesma. Ah, fala de NFT, coleções NFT e tal. Puta, coleção é coleção, cara. NFT é o meio de transporte do negócio. É o NFT. A obra de arte transformada em NFT. O NFT é o meio de transporte. É o que comprova a autenticidade. É o selo. Você não pode chamar um NFT de arte. Quer dizer, aliás, você pode chamar um NFT de arte se ele contém arte. Um NFT contém arte. Porque o NFT, ele é o selo de garantia de autenticidade daquela coisa. E aí você chama o selo de autenticidade de arte? Não, a arte é a arte. O selo, o carimbo, o certificado de autenticidade não é a arte em si. Então não pode carregar tudo isso pro NFT e tentar dar um peso maior do que ele realmente é. Né? Você não pode caracterizar um NFT de arte como uma... Ah, um NFT... Não, cara. Eu acho que não. Na minha opinião, não. Eu acho que os caras tentaram forçar uma barra lá. E a galera da Wikipedia foi dar uma tesourada e os caras estão tudo pá agora na rede. Estão tudo chiando. E aí a Everypedia, a galera já... No meu... Mas a Everypedia é qualquer um, cara. Eu posso ir lá e fazer o Edpedia também. Eu... Né? Eu já tive plataformas que eu fiz, que eu... código de fonte aberto. Você vai lá, baixa o código da Wikimedia e bota o que você quiser lá, né? Cria a sua. Teve empresas anteriores aí que eu já utilizei código aberto da Wikimedia ou Wikipedia para fazer, por exemplo, a plataforma de suporte de manuais, de documentação, porque, cara, é muito bom o formato. E é todo aberto, né? Já fizeram Everypedia. Já fizeram. Ah, se fizeram, beleza. Não significa que a Wikipedia tem que fazer, né?
E tem outra treta acontecendo com a Wikipedia também, são duas. Então teve essa dos editores. Mas a galera que faz doações e que contribui agora tá enchendo o saco da Wikipedia para parar de receber doações em cripto por causa das preocupações ambientais. Motivadas pelo movimento que aconteceu junto à Mozilla recentemente. É brincadeira? É brincadeira esses caras? Tão de sacanagem, não tão? Tão de sacanagem. Então a gente vai acompanhar aí, ver que pé que vai dar isso aí também, se os caras vão ceder ou não. A Wikipedia tá aceitando doação em cripto pela BitPay há anos. Anos. E agora os caras... tem preocupação no meio ambiente aí, tem que parar também. Então, FF Wikipedia, tá lascada, né? Tá lascada. Bom, vamos falar aí, indo muito para os finalmente, já quase no finalzinho, penúltimo tópico de hoje. O OpenSea tem um concorrente no mercado super recente, chamado LuxRare. E a LuxRare, que acabou de ser lançada, já teve aí 394 milhões de dólares em vendas. Mas isso significa que ela é uma grande plataforma e que ela vai destituir a OpenSea do seu trono de plataforma dos NFTs? Será? Porque, né, o movimento, pô... Ó, ela foi lançada no dia 10. Acabou de ser lançada. Já movimentou 394 milhões de dólares. Nos seus meros 3 dias. Ela tem uma política de recompensa. Se você transacionar alguns NFTs de certas coleções... Você é recompensado com um token deles, com um token Lux, por comprar e vender NFT. Então, negociou, ganhou token. O token tem valor. Eles também estão cobrando menos fee. Estão cobrando 2% de fee se você fizer uma oferta, se o NFT for a público. E se você fizer uma venda privada, não tem fee. Então, se eu quiser transferir de A para B, zero fee. Da plataforma, você paga o fee de transação. E 2% fee de oferta ao público e ainda ganha token Lux, né? Por compra e venda. Legal, né? Legal, né? Pero no mucho. Pero no mucho. Vamos lá. No mucho, por quê? Porque a plataforma LuxRare, que só tem 3 dias de vida e já movimentou mais de 370 milhões de dólares em NFTs para tentar desbancar a OpenSea, está inflando possivelmente intencionalmente o valor dos NFTs, meus amigos. E como? Já foi detectado que alguns engraçadinhos estão comprando de si mesmo. Olha, veja só você, para inflar o valor do seu próprio NFT na plataforma. Este exemplo que está na sua tela é de um maluquinho comprando o seu próprio NFT aqui, ó. Seller e buyer. Vendedor A99 vendendo para o comprador 35D0 e o 35D0 vendendo para o A99... pela bagatela de 50 milhões de dólares cada uma das transações, só para receberem um alto volume de tokens Lux. Por quê? Run. Por quê? Porque a forma como a plataforma foi criada possibilita esse tipo de golpe. E aí? Falaram, poxa, é mesmo, tá acontecendo.
plataforma, né, olhou e falou: caramba, os caras estão fazendo uma lavagem aqui, cara, né, washing trade, comprando de si mesmo para inflar o valor do ativo. A LuxRare então se pronuncia, um dos investidores da LuxRare se pronuncia e fala: cara, eu tô sabendo. Então, você acha que a LuxRare... Qual a atitude que a LuxRare vai tomar em relação ao washing trade que está acontecendo lá dentro? Sabe o que eles fizeram? Nada. Sabe o que eles vão fazer? Nada. Se liga no e-mail... Cadê o... Eu peguei, tá aqui. Não tá. Vou ter que pegar aqui. Investidor da LuxRare se pronunciando. Eu sei que tem um monte de gente falando de washing trading na LuxRare. Tá acontecendo? Tá. É assim por design? Provavelmente. É ruim? Eu não acho. Eu acho isso genial. E aí o cara vai tentar justificar que o que tá acontecendo é legal. Tá aí o link. E este, bem-vindos ao mercado de NFT e cripto, meus amigos. Esta é a realidade na sua cara. É assim é. É legal? Tô nem aí. Que aconteça. Galera tá fazendo dinheiro, deixa inflar mesmo. Não é uma palhaçada? Não é uma palhaçada? A gente tinha alguém no chat esses dias falando: poxa, mas os caras fazem isso? Tá aí. Exemplinho. Exemplinho na mão. Exemplinho na mão pra vocês, tá? Então tá aqui a notícia. Também tá com o link na tela. Tá, para vocês darem uma pistolada nessa tela ou tirar um print e depois abrir lá no Google Fotos e usar o lens, né? Ele lê o QR Code e você abre o link. Ou você, né, escaneia com seu celular, pega o link para você. E aqui o caso do investidor da plataforma dizendo que, cara, é assim por design? Provavelmente. E é ruim? Eu não acho. Assusta, né? E tá aí o mercado, os caras não têm nem vergonha. Os caras não têm nem vergonha do que eles fazem. Pra eles tá tudo bem. Fraude? Dane-se, tô fraudando, dane-se. Não tá sendo bom pra mim? Então tudo bem, frauda. Pois é. E aí o cara recebe aí os tokens, Lux... que tá bombando na rede agora nesse momento. Os caras estão farmando, fica fazendo, comprando e vendendo dele mesmo. Paga um fizinho pro... Cara, se você comprou um token de você mesmo por 50 milhões de dólares, e você tinha 50 milhões de dólares disponível em WTH, então você tem o token, que você tem 50 milhões de dólares, o que são 100 dólares para fazer essa transação? Não é? Não é? O que, que são 100 dólares? Se você fez uma... Se você tem em token pra fazer essa brincadeira de você, não precisa nem sem esconder. Não tá nem escondendo. Tá lá, tem duas lojas, vendeu pra um, comprou de volta. E você tinha lá 50 milhões de dólares? O que é 100 dólares de fee de transação? Né? Aí você faz uma venda privada que você não paga a fee pra plataforma. Plataforma não cobra, fi. E você ganha token de presente, dinheiro criado do nada? Pro montão de dólar que você... Né? Pois é. Olha só. Depois vem o regulador e desce a caceta e os caras reclamam. Por quê? Porque os caras tentam normalizar esse tipo de absurdo acontecendo. É óbvio que o governo e o regulador vai cair em cima, né? A SEC vem do Twitter, né, Welber? Pois é.
Aí os caras vão atrás e acaba com a festa de todo mundo. Só que os super ricos continuaram super ricos. Fizeram mais dinheiro em cima do né? Do que eles estão fazendo aí. Disso aí que eles estão fazendo. É inacreditável, galera. É inacreditável os caras fazerem e falar que tá tudo bem. Não tem ética nenhuma nesse mercado, desgraçado. Ô mercado, filha da mãe. Essa galera é dose. E vamos pra última agora, pra última. Quinta treta. Vou fechar com chave de ouro, eu prometo. Vocês lembram do NBA Top Shot? Que foi o projeto dos caras que criaram o CryptoKitties e o Blockchain Flow. Lá da Dapper Labs. Que trouxe os NFTs ao mainstream. Foi esse projeto. Foi o NBA Top Shot que fez o maior sucesso com os tokens NFTs aí. Dos melhores momentos, das melhores jogadas do NBA. Aí, um usuário chamado Free Hong Kong, que é uma alusão a um evento, algo que aconteceu na NBA, um protesto que aconteceu dentro da NBA, né? Foi lá tentar sacar, vender e sacar o dinheiro do Top Shot dele. Tentar sacar o Top Shot dele, que, pô, é caro, cara. Tá valendo dinheiro os Top Shot. O cara já comprou o Top Shot. É caro. A gente tinha visto também que os Top Shot você não podia sacar assim, né? Ele ficava locado na plataforma. E aí ele ficava locado por um tempão na plataforma. E você poderia sacar depois de um tempo. Aí o cara foi tentar sacar. Aí pra sacar o NFT dele, que ele comprou, pra sacar... Presta atenção no que eu tô falando. O cara foi lá e comprou um NFT. Pra sacar o NFT dele, olha, pra sacar o NFT dele, ele teve que fazer KYC. Aí o KYC dele não foi aprovado. Os caras alegaram que ele tava fraudando a identidade. Sabe o que fizeram? Apagaram a conta do cara e bloquearam o acesso do cara à plataforma. E o cara não tem acesso ao NFT dele mais. Foi banido. Toma, não foi banimento moral igual dos chibosos aí do chat. Foi banido real. O dono do NFT talvez não seja tão dono assim, né? O dono do NFT que veio a público, que trouxe o NFT pro mainstream, talvez não seja tão dono assim. Então, mais ou menos assim, né, que a gente pode falar, not your kiss, not your moments, é isso? É isso mesmo? Porra, cara, Sirene F, chama o FBI, cara, vai reclamar aí pro Trump, sei lá, você comprou, não te entregaram e te baniram da plataforma, vai reclamar pra quem? Pro Procon? Tem Procon de cripto aí? É uma palhaçada, cara. É uma palhaçada. Isso é um absurdo sem tamanho. É um absurdo sem tamanho. Você é um NFT? Que não é um NFT? Que não é seu? Cara, é muita palhaçada isso. É inacreditável. Inacreditável. Creiam. Link tá na tela. Podem ver as informações. Vendo essa notícia, aproveito para mandar um forte abraço para o OpenSea, né, Welber? Olhem só o que está acontecendo com os NFTs, galera. As plataformas não estão entregando os NFTs para os caras e dando um jeito de controlar os NFTs dos outros. O que que é isso, meu amigo? O que que é isso? Que absurdo sem tamanho. Então tá aí, o pessoal aqui da CoinDesk conseguiu, o pessoal da Dapper Labs não respondeu. Eles tentaram entrar em contato pra saber o que aconteceu, não respondeu. Só fizeram uma nota pública dizendo que
O cara tem, era um cadastro que eles identificaram como fraudado. Mas a CoinDesk entrou em contato com o comprador. E conseguiu, inclusive, a identidade do comprador. Eles não revelaram. Mas falaram, cara, não tinha nada de errado com a história desse cara. Pois é. Então é isso. É esse o recado que eu deixo para vocês. Prestem atenção aos NFTs. Eles estão na sua wallet. Você controla a chave privada do NFT que está na sua wallet. Você consegue entrar no smart contract e verificar se você é dono daquele NFT? Porque, meu amigo, se você não for capaz... Ah, e outra. Não só isso. Este NFT tem os metadados congelados de alguma maneira? Porque se não, cara... Sinto lhe informar. E muito provavelmente esse NFT não é seu. E você vai ter que dormir com isso. E você vai ter que dormir com isso. Né? É brincadeira, cara. É brincadeira o que os caras estão fazendo. IPFS neles, cara. IPFS neles, né, Breno? IPFS é que tem uma porrada de projetos de NFT que não estão congelando os metadados no IPFS. Não é que nem os NFTs aqui do bloco. Né? A gente já olhou vários. E aí vai mais longe. A plataforma não entregou ele na sua wallet e aparentemente não vai entregar. Que raio de NFT é esse que você compra que aí não vai para tua wallet imediatamente? Que porra é esta? Né? Que raio de NFT é esse, cara, que você comprou e você não pôs na tua wallet? Você comprou e deixou pros caras? Que palhaçada é essa? O mercado tá bizarro. O mercado tá bizarro. E a gente, né, infelizmente, vai ver muita tranqueira acontecendo. Royal, obrigado pelo follow. Tamo junto. Vi agora, desculpa. Eu tava falando outras coisas aqui, eu nem escutei o bot. Valeu, Royal. Obrigado pela força aí. Tamo junto. Então, galera, vamos pros finalmente da nossa live. E temos agora, ó, o sorteio de 2.156 sats, mais duas vezes mais bloquitos, esse valor em bloquitos, para o feliz ganhador dos satoshis aqui do Morning Crypto 156. Então são os últimos instantes para você pegar o seu ticket, né? Últimos instantes para você pegar o seu ticket. Então vou colocar aqui, ó. Ó o relógio tocando. Não tem o relógio na tela, mas o relógio tá tocando. E vocês já sabem que assim que esse relógio parar de tocar, o sorteio vai se encerrar. Se o Fábio ganhar, vai ser meu. Fabilians! É 3, e é 2, e é 1, é fechado, está encerrado. Temos 47 participantes, 77 bilhetes comprados em 3 horas e 15 de live, meu Deus. E depois eu que me ferro, porque eu tenho um monte de coisa pra fazer, e aí eu fico aqui na live, aqui 3 horas de live, né? Mas tem conteúdo, cara, essa live tem conteúdo, quem falar que não tem conteúdo tá banido. Tem conteúdo pra caceta aqui diariamente, né? Vamos lá. Conteúdo premium, né? Aí. Então vamos lá, ó. Que rufe os tambores. E vamos descobrir quem será o feliz ganhador do sorteio do episódio 156. É o Roster Meyer. Parabéns, meu caro. Roster Meyer, você está no chat, a contagem regressiva do chat já começou, meu amigo. Os caras já estão na contagem, pulando o número, inclusive. Pulando números. Vou abrir o relógio. Assim que o Senna passar, eu vou abrir, ó. Contador, vocês estão escutando o relógio, tem uma chance. Sortearei outro...
assim que o relógio parar de tocar. Rostermeyer, sinto muito, o tempo está passando, são seus últimos instantes para se pronunciar, meu amigo. E 3, e 2, e 1, e... Tambores rufando, cruzem os dedos das mãos e dos pés, e o ganhador é o... Junis TV! É você, Junis TV! A chance não bate 3 vezes na sua porta, meu amigo! Junis TV já se pronunciou no chat! Parabéns! Parabéns, tá aí, ó! Parabéns, temos um ganhador! Já estou marcando o sorteio como concluído aqui, ó! É um milagre! Parabéns, você acaba de ganhar 1 milhão de reais! Você acaba de ganhar 2.156 sats, mais 2 vezes esse valor em bloquitos. Em bloquitos. Bitcoin. Pois é, para poder gastar aí nas apostas. Não, não foi eu. Não foi, né? Obrigado, Satoshi, não foi eu. Então, Junis, seguinte. Estou nesse instante te chamando aqui na Twitch. twitch.tv, cadê o bagulho aqui, ó? E já vou passar pra você o link pra você resgatar o seu Satoshi, tá, meu caro? Parabéns, obrigado aí pela presença no chat, obrigado por estar assistindo, super merecido. Junis TV. Junis TV é um canal aqui da Twitch, é isso, Junis? Conta aí no chat pra gente o que, que você faz. É game? Parabéns, já foi, ó, já mandei lá pra ti, tá? Pra resgatar, só aceste mesmo. Então tá lá, já mandei pra você aí, por sussurro aí na Twitch, tá? Já tá aí pra você. Pra resgatar, você pode utilizar o wallet Azibid, pode utilizar a Azibid pra sacar o seu Satoshi, ou outra wallet, você vai ver que aí no QR Code... Tem alguma, ele sugere algumas wallets. Pode ser a Breeze Wallet, Blue Wallet, Moon Wallet, Zap Wallet, Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi ou outra que você tenha, né? Mas a Zibri é uma que a gente sempre recomenda aqui, que é de Brazuca, e ela é bacanosa, super fácil a usabilidade dela, e ela ainda te dá uma gamer tag para você falar assim: "Você vai mandar sat?" Manda aqui nesse endereço. É tipo um e-mail, cara. Vai mandar os Bitcoin tipo e-mail. Bacana, né? Tem que sortear a Shiba também. Não tem não, Allen. Não tem não, cara. Me força, quero ver. Não tem não. Não tem Shiba não, cara. Tem tanta coisa legal no mercado, mas justo Shiba, mano. Né? Pô. Ó, só pra você ter ideia. Vamos supor... Que um dia fala assim, tá bom, o Ed ficou louco, tá aí, teve um derrame e resolveu fazer um sorteio de Shiba no canal. Só o valor do FII que é queimado daria quase pra comprar uma Ledger Nano X. Shiba é demais. Eu acho que é mais a média de FII do Ethereum. Tá em 68, 70 dólares. A média. Pra fazer uma transação genérica. Fora de momentos de congestionamento. Então imagina. Isso é o preço. É mais caro que uma Ledger Nano S. Eu prefiro 1000 vezes. Que você tenha. Uma wallet. Pra você guardar com segurança. Os seus NFTs. Sendo detentor da chave privada. Do que dar uma desgraça dessa pra você, cara. Eu gosto de vocês. Eu não quero mal de vocês. Eu quero que vocês se libertem. E não que fiquem presos a shitcoins. Onde 80% de todas as moedas tá na mão aí de uma galerinha. De um clubinho. Pois é, cara. Pois é. Esta é a realidade da Shiba. Tá? Então é isso, galera. Ficamos por aqui. Agradeço aí, hoje tem podcast, não esqueçam, tem podcast da Convex, tenho que preparar ainda o podcast
diga-se de passagem. Então vou lá trabalhar mais, né? Pra ganhar os sustentos aqui pra bancar a live. Porque eu gasto muito aqui com esses presentes aí. E aí eu tenho que recompensar trabalhando pra ganhar dinheiro pra pagar, né? Então... Então vou lá, agradeço todas as mensagens, agradeço a sua participação, agradeço a sua audiência, agradeço os subs, isso ajuda demais aqui no canal, obrigado de coração. Agradeço os follows, os bits, mas a sua participação é mais importante que tudo isso, tá? Lembrem-se, a gente tem um canal no Discord, a gente tem uma lojinha, a gente tem uma DAO, onde você pode exercer sua voz. Então galera... Super agradeço vocês todos. Agradeço a Alan Barreto. Obrigado, Alan Barreto. Né? Valeu. Agradeço a todos, galera. Vocês são demais. Amo vocês. Se cuidem. Lembrem-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. Até amanhã. Tem mais Morning Crypto. E tchau. Moeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Criptomoeda? Criptomoeda. O que é isso, criptomoeda? Criptomoeda. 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 PPPPPPPIA.